Declaro aberta a 19ª sessão ordinária do ano legislativo município da Casa José Ximene de Araújo, em 10 de agosto de 2023, e junto rezemos uma oração do Pai Nosso. Pai nosso que está no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu. Que é por nós de cada dia, ainda hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixei cair em tentação, me livrai do mal. Amém. Louvado seja o nosso Senhor Jesus Cristo. Vamos ouvir o hino nacional. Ata da terceira sessão extraordinária da Casa José Ximene de Araújo, aos 18 dias do mês de julho do ano de 2023, às 19h30, no prédio da Câmara Municipal de Correntes. Cito a Praça Agamenon Magalhães, número 115, sob a presidência do excelentíssimo senhor vereador Cícero da Silva, secretariado pelos vereadores Arnaldo Tavares Silva de Lira e Cristiane Lopes de Araújo, primeiro e segundo secretários, estando presentes os demais vereadores Adelmo Luciano Bezerra da Silva, Antônio Carlos Cordeiro Alves, Erlan Leandro de Albuquerque, Jaqueline Henrique de França Silva, José Clóvis Monteiro de Vasconcelos, José Hilton Anderson de Vasconcelos e Lourdilécia Chaves de Amorim Cardoso, tendo faltado à sessão a vereadora Ocione Barbosa da Silva. O presidente declarou aberta a sessão proferindo um momento de oração, seguido da execução do hino nacional. Em seguida, convidou o secretário de governo, senhor Edmilson da Bahia, para compor a mesa e justificou a ausência da parlamentar Ocione Barbosa. Logo após, a vereadora segunda secretária, Cristiane Araújo, cumprimentou a todos e realizou a leitura do expediente do dia, constando da seguinte matéria: apresentação do projeto de lei de número 783/2023, cuja ementa concede reajuste salarial aos profissionais de educação, atualizando os anexos 3 e 4 da lei
535/2011 e da outras providências. Em seguida, o presidente saudou a todos e destacou a relevância do projeto de lei em tramitação na sessão de hoje e prontamente facultou a palavra aos parlamentares. Fazendo uso das falas, o vereador Clóvis Monteiro cumprimentou a todos e, por sua vez, explicitou suas dúvidas com relação a não haver o pagamento retroativo a partir do mês de março do corrente ano aos profissionais da educação, como também solicitou esclarecimentos com relação ao cargo de vigilante escolar, onde o projeto em tramitação prevê um salário menor do que o salário mínimo vigente. Posteriormente, a vereadora Jaqueline França, ao usar das falas, cumprimentou a todos. Logo em seguida, a vereadora Lourdilécia Chaves, com as falas, cumprimentou a todos e frisou sua felicidade pelo projeto de lei que dispõe de reajuste salarial dos profissionais de educação, destacando a comissão responsável pelos estudos. Em resposta ao vereador Clóvis Monteiro, no que se refere à questão de pagamento retroativo, a vereadora frisou que foi acordado o reajuste no percentual de 14,95% a partir do mês de julho, ao invés de retroagir ao mês de março com um percentual menor de reajuste salarial da categoria. E finalizando suas falas, destacou a relevância da profissão, sendo esta a que forma todas as outras profissões. Por sua vez, o vereador Erlan Leandro, com as falas, cumprimentou a todos e destacou a classe de professores como merecedores de aplausos, considerando justo o reajuste salarial. Sequencialmente, o vereador Arnaldo Tavares, com as falas, cumprimentou a todos e destacou a satisfação em apreciar o projeto de lei em tramitação, em benefício da categoria dos profissionais da educação. Logo após, a vereadora Cristiane Araújo, fazendo uso das falas, cumprimentou a todos e, por sua vez, parabenizou a categoria pela conquista do reajuste. E, finalizando suas falas, destacou os professores do município, que têm seu relevante trabalho prestado à sociedade. Em seguida, o vereador Adelmo Luciano, com as falas, cumprimentou a todos e, por sua vez, frisou também a sua satisfação pela apreciação do projeto em tramitação. Posteriormente, o vereador Antônio Carlos, fazendo uso das falas, também cumprimentou a todos e, em conformidade com os demais parlamentares, frisou a grande relevância do projeto de lei que segue em tramitação nesta casa, parabenizando a comissão que realizou os estudos para viabilização e elaboração do mesmo. Em seguida, o vereador líder de governo, Anderson Vasconcelos, cumprimentou a todos e, por sua vez, destacou sua satisfação pelo projeto de lei que regulamenta reajuste salarial dos profissionais da educação, como sendo uma conquista da categoria. Com relação à questão de salário inferior a um salário mínimo, citada pelo vereador Clóvis Monteiro, o líder governista justificou que, quando forem postos os proventos em folha de pagamento, o valor será devidamente adequado ao salário mínimo vigente. Logo em seguida, o secretário de governo Edmilson da Bahia, fazendo uso das falas, cumprimentou a todos. Por sua vez, destacou a realização de reparos em pontes e estradas rurais pela gestão municipal, frente aos estragos deixados pela última enchente, como também comentou da regularização das questões de merenda e transportes escolares. Ainda em suas falas, comentou atos de descartes irregulares de lixo por parte da população e justificou ocorrido à frente da Prefeitura Municipal, onde houve um caso de repercussão nas redes sociais através de cidadãos mal intencionados. Com relação ao projeto de lei em tramitação, o secretário frisou a comissão responsável pelos estudos e discussões em prol da viabilização de reajuste e explanou que o supracitado reajuste ficou acordado em 14,95% ao magistério e de 8,95%
1,92% aos demais profissionais administrativos e auxiliares, sendo este a partir do mês de julho do corrente ano. O secretário justificou ainda que não foi feito retroativo desde o mês de março, devido à diminuição de cerca de R$1 milhão de recursos da educação pelo governo federal. Com relação ao salário inferior a um salário mínimo, o secretário respondeu que se trata de uma questão técnica, devido aos cálculos, mas os proventos serão pagos no valor do salário mínimo vigente. E finalizou as suas falas, reiterando seu compromisso e disponibilidade. Voltando a usar das falas, o vereador Clóvis Monteiro voltou a questionar a questão de salário inferior, conforme a tabela de proventos exposta no projeto e com relação às pontes. O vereador frisou a questão estrutural que deve ser pensada desde o início da construção, como também frisou o olhar para estradas vicinais. Com relação ao lixo, o vereador comentou que deve haver uma forma de monitoramento, de modo que não haja descartes indevidos. Por sua vez, a vereadora Cristiane Araújo, voltando também a usar das falas, defendeu a instalação de câmeras de monitoramento para constatar e penalizar os descartes indevidos de lixo no município, onde pessoas causam a situação. Voltando também a usar das falas, o secretário de governo, senhor Edmilson da Bahia, justificou a questão técnica na tabela salarial do projeto de lei, onde, pelos cálculos de reajuste no percentual de 8,92%, torna-se menor, mas assegurou que na folha de pagamento os respectivos salários serão ajustados ao valor do salário mínimo vigente. Com relação às pontes citadas pelo vereador Clóvis Monteiro, o secretário frisou que foram realizados reparos paliativos no ano de 2022, à vista que o governo estadual e federal não disponibilizaram recursos, e informou que cobra diariamente por recursos para a realização de obras mais complexas. Voltando a tratar da questão do lixo, considerou justa a elaboração de um projeto de lei que prevê sanção às pessoas que descartarem o lixo de forma irregular. E finalizou as suas falas conscientizando a população a manter a cidade limpa. Logo em seguida, o presidente realizou sua conscientização à população a manter a cidade limpa, lamentando a má fé de alguns que não cumprem sua parte. O presidente lamentou ainda pelo falecimento recente de alguns munícipes, prestando solidariedade às famílias enlutadas. Posteriormente, o vereador Anderson Vasconcelos, voltando a usar das falas, solicitou dispensa de interstício para a votação do projeto de lei de número 783/2023, ainda na presente sessão, que prontamente foi acatada pelo presidente da mesa diretora. Dando seguimento à ordem do dia, foi realizada a votação do projeto de lei de número 783/2023, cuja ementa concede reajuste salarial aos profissionais de educação, atualizando os anexos 3 e 4 da Lei 535/2011 e da outras providências, sendo o mesmo aprovado por unanimidade. Por fim, nada mais havendo a tratar, o presidente agradeceu a presença de todos e deu por encerrada a sessão com um momento de oração. O vereador Arnaldo Tavares Silva de Lira, primeiro secretário, mandou lavrar a presente ata que, após lida e aprovada, segue assinada. Correntes, aos 18 dias do mês de julho do ano de 2023. Acabamos de ouvir a leitura da ata. Vou passar as palavras para a vereadora Cris. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos, né? Voltamos aí no segundo semestre. Começar agradecendo a Deus, né, por nos
permitir estarmos aqui, recomeçando, todos com saúde, graças a Deus. Pedir a todos também antecipado, né, de forma antecipada, para a gente pedir também pela saúde da nossa colega de bancada aqui, Alcione, que está faltando mais uma vez por motivo de saúde. Então, que Deus abençoe e restaure a saúde dela e da família dela. Cumprimentar aqui o nosso presidente Neide Isaura, Arnaldo, Clóvis, Lécia, Erlan, seu Antônio, Luciano, Anderson, nosso assessor jurídico, doutor Dutan Vasconcelos, em nome dele também, cumprimentar todos os funcionários desta casa, a todos os internautas, em nome do nosso parceiro aqui, seu Antônio e Alisson, e a todos os presentes aqui, em nome de Chilton e Micaele. Hoje nós temos aqui o expediente do dia, constando das seguintes matérias. Apresentação da moção de pesar de número 10/2023, de autoria do vereador José Clóvis Monteiro de Vasconcelos, em homenagem póstuma pelo falecimento da senhora Maria Paulino da Silva. Apresentação da indicação de número 27/2023, de autoria do vereador José Hilton Anderson de Vasconcelos, sugerindo a aquisição e colocação de contêineres de lixo e câmeras de segurança nos pontos estratégicos da sede do município, distrito, loteamento e povoados, bem como a colocação de câmeras de segurança nas proximidades do pórtico de entrada da cidade, para coibir atos de vandalismo com patrimônio público. Apresentação do projeto de resolução número 5/2023, cuja ementa regulamenta o acesso às informações previsto na Lei Federal número 12.527, de 18 de novembro de 2011, no âmbito da Câmara Municipal de Correntes, Pernambuco, e da outras providências. Apresentação do projeto de resolução número 6/2023, cuja ementa regulamenta a aplicação da Lei Federal número 13.709, de 14 de agosto de 2018, Lei Geral de Proteção de Dados Pessoais, LGPD, no âmbito da Câmara Municipal de Correntes, Pernambuco, e da outras previdências. Apresentação do projeto de resolução número 7/2023, cuja ementa regulamenta a Lei Federal número 14.129, de 29 de março de 2021, no âmbito da Câmara Municipal de Correntes, Pernambuco, e da outras providências. Apresentação do projeto de lei de número 784/2023, cuja ementa dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2024 e da outras providências. Apresentação do projeto de lei de número 785/2023, cuja ementa declara como patrimônio cultural e material do município de Correntes, Pernambuco, o desfile das carroças juninas da Erem Augusto Lúcio da Silva, autoria do vereador Antônio Carlos Cordeiro Alves. Boa noite para todos. Quero cumprimentar todos os vereadores que estão presentes, justificar a falta da vereadora Alcione, que hoje à tarde ligou para mim, justificando que não podia estar presente na sessão por motivo de saúde, que não se encontra bem. Que Deus abençoe ela, que possa se recuperar e que mais rápido possa vir à sessão. Cumprimentar o ex-presidente Tony da Celp, né, meu grande amigo, Nego Luciano, Dr. Andes, Cris, Arnaldo Pouso Cumprido, Erlan, Lécia e Crove, que são os que estão presentes, e Oceano justificou. Como a de sempre, Jaqueline nem vem nem justifica. Quero cumprimentar todos os funcionários desta casa, em nome de Thaís,
cumprimentar o advogado Tan, que está presente, sempre presente aqui na casa, sempre marcando presença. Cumprimentar todos que estão aqui presentes, a esposa do vereador Clóvis Genaim com seus filhos, né? A esposa do vereador Dr. Andes, presente. Júnior Melancia, como é conhecido, com os companheiros. Marcelo. A outra é Janaína. Nosso amigo Marcelo. E Janiele, né? Que prazer, Janiele, ver você. Muito tempo que eu não vejo Janiele, hoje vejo. Seja bem-vindo, né? Tonho Fotografia, com seu filho Alice, que está aí. Quando eu falo no nome de Júnior Melancia, no nome dos dois rapazes que estão acompanhando aí, que faz a parte do futebol, viu? Eu ainda nem decorei seu nome. Desculpa aí. E Elias e o nosso amigo também que está aí. Sempre eu esqueço o nome dele. É incrível. E dizer que realmente hoje nós estamos começando mais uma sessão do segundo semestre. Agradecendo a Deus e, no momento, eu faço o convite para o nosso secretário de governo, Edmilson da Bahia, para fazer parte da mesa. Essa semana eu mandei um convite para ele, para que ele fizesse parte dessa sessão que será tão importante hoje. E ele marcou presença, e será também muito importante. Cumprimentar a todos que estão assistindo nas suas casas, né? Inês da Pizzaria, com todos os funcionários, com Adilson, Nenê Bezerra, Márcia, minha filha, com seus filhos, meus filhos, que nos momentos estão longe daqui, mas estão assistindo, né? E demais pessoas que depois eu falo no nome de mais gente. Lucinha, Lídia e demais pessoas. E já começo passando a palavra para o nosso amigo vereador Clóvis. Alô, boa noite a todos e a todas. Vamos agradecer a Deus por esse momento onde nós podemos aqui debater os problemas do nosso município para que se concretize cada dia o destino do povo de Correntes. Eu queria saudar o novo presidente, saudando todos os vereadores, saudar o secretário de governo, em nome de minha esposa, Janaína, meus filhos, Giovanni e Germana, saudar a todos que se encontram nesse auditório e saudar os internautas, dizendo que precisamos cada vez mais essa Câmara nos unirmos em torno de defender os interesses da população, que o interesse da a população é quem nos conduziu a esse plenário. E nós precisamos, categoricamente, fazermos o possível e o impossível para mostrar que nós estamos trabalhando em prol dessa população. Desejar um segundo semestre de muita tranquilidade, muita paz, muito trabalho. Que o presidente conduza o destino dessa casa com mais sabedoria do que do primeiro semestre, sempre evocando Deus. Primeiro, eu queria saber do secretário e do líder da situação, como andam a situação para a reforma da ponte do Campo da Cimenteira, que é uma comunidade muito ampla que vive do lado lá dessa ponte, e nós precisamos ter alguma informação para levar para essa população de como é que está a procura dos recursos
para que possamos resolver aquela situação. Eu vou falar novamente da estrada de Pó Amarelo. Se faz um paliativo, mas quando chove, dá problema de novo. Hoje eu passei, estavam ajeitando ali na bueira e alguns buracos, e o material que colocaram era muito fraco, um barro misturado com não sei o quê. Eu falo sempre dessa estrada, porque é uma estrada que liga Correntes ao distrito, ao povoado de Pó Amarelo e a Maceió e várias cidades. Nós temos que estar sempre lembrando ao governo do município para que cada dia possa melhorar a situação de quem trafega nessa estrada. Hoje eu vinha passando e me deparei com uma vista que eu digo, eu normalmente, quando criança, eu adorava e ainda adoro o circo. O circo é uma das coisas mais maravilhosas que marcou-se na minha infância. Sempre adorei demais. Saía na rua gritando atrás do palhaço, muitas vezes e muitas vezes. Mas eu achei que aquele local que assentaram o circo não era local para... Tinha que se procurar outro local. Que nós só temos em Correntes o estádio de futebol do município. O outro é privado. Então, os desportistas de Correntes, quem joga bola, quem gosta de futebol, deve se juntar para argumentar alguma coisa. Porque vai passar esse tempo todinho sem ninguém poder jogar no campo de futebol. De local circo para outra, procurar um local e até mais perto da cidade. Porque ali está um pouco distante e vai, além de cavar muito o campo, se quiser fazer um campeonato agora, que tem muito esportista em Correntes, não vai poder. Então, a sugestão para que se tire e coloque em outra situação, em outro local. Queria também fazer um apelo ao novo presidente, que nas sessões extraordinárias, como houve a última, o regimento ali, a orgânica diz, tem que se ater só ao assunto daquela pauta. Não se pode fugir da pauta da reunião extraordinária. E algumas nessa Câmara, nesse mandato, já fugiram várias vezes, e nós temos que nos ater, excelente senhor presidente, a esse assunto da pauta. Do demais, eu queria agradecer a todos pela atenção e muito obrigado pelo momento. Depois eu vou falar com você particular para eu ver qual foi o assunto que fugiu da pauta, para a gente ver se está correto ou não. Você falou do esporte aí. Isso eu não vou responder, porque eu tenho um secretário de governo aqui para responder sobre o campo, né? Da situação do circo lá. Mas eu quero cumprimentar também Júnior Melancia, que realmente, como eu sou do esporte também, ele está dando uma força muito grande ao esporte, e ele hoje está presente aqui. E depois que os vereadores falar, eu quero você, já que veio aí vestido nessas fardas tão bonitas, eu quero que você fale ao menos 2 minutos sobre o esporte da nossa cidade. E nós vamos cobrar muito agora, principalmente o secretário veio aqui hoje, cobrar sobre o nosso esporte para que possa avançar mais um pouco. Viu? Passo a palavra para a vereadora Lécia. Boa noite a todos. Em nome do presidente desta casa, eu cumprimento a todos que estão nessa noite de hoje aqui compondo a bancada. Cumprimento a todos vocês que estão presentes, aos internautas que estão nos assistindo. E, nesse primeiro momento, eu só quero agradecer a Deus pela oportunidade de poder voltar para que seja vivenciado com paz e com equilíbrio, né, esse segundo semestre, e que a gente continue aí trabalhando firme e forte pela população de Correntes. Por enquanto é só, meu muito obrigada e boa noite. Passa a palavra para o vereador Erlan. Boa noite a todos. Em nome do meu amigo
Jadson, que se encontra aí presente. Eu quero desejar boa noite a todos que se fazem aqui na plateia. Em nome do presidente, quero desejar uma boa noite aos meus companheiros de bancada, boa noite ao secretário de governo. Em nome do nosso assessor jurídico, o TAM, quero desejar uma boa noite aos funcionários dessa casa e a todas as pessoas que sempre nos acompanham através das redes sociais. Quero aqui agradecer mais uma vez a André, lá da Boa Vista, pelo convite que fez domingo, certo? Onde estivemos lá presente. Romão esteve lá atendendo um pessoal, depois foi muito bem recepcionado por ele. Agradecer a Jorge também, a todos que fazem parte daquela comunidade. Quero aqui também agradecer ao nosso amigo Arnaldo Lindo, também junto com o Romão, pela cirurgia que foi conseguida ao nosso amigo Val, filho de Zuzuca. Quero pedir oração também à Dona Maria, esposa do nosso amigo saudoso, seu Benedito, que encontra-se na UTI no Dom Moura, mas graças a Deus está estável. Falei com os familiares dela agora à noite, com as filhas, está tudo bem, graças a Deus. E mais uma vez dizer aqui, agradecer a Deus por estarmos voltando aqui para o segundo semestre dessa casa. Entramos de recesso, mas o trabalho continua, a pegada é a de sempre. Eu sei que cada um do seu jeito aqui, mas ficamos uns dias aqui ausentes da casa, mas o trabalho é o mesmo, a luta, o compromisso é grande com a população e os trabalhos não param. Quero agradecer a todos, mais uma vez, que se encontra aqui presente. Obrigado pela atenção, no momento só. Passa a palavra para o vereador Arnaldo de Poço Comprido. Quero iniciar minhas palavras agradecendo ao nosso bom Deus, porque a sua vontade é boa, perfeita e agradável para nossas vidas. Desejar uma boa noite ao meu amigo presidente Nendizaura, em seu nome a todos os vereadores. Desejar uma boa noite ao secretário de governo, em seu nome a todos os secretários. E em nome de Micaele e Janaína, a todas as mulheres correntinas, uma boa noite ao povo da zona rural. E dizer que é de grande alegria estarmos hoje nesta noite, né? Que o Senhor nos concedeu o retorno dos trabalhos e que venha ser um bimestre de muita paz, tranquilidade e de muitos projetos aprovados para o bem do povo. E também pedir a vocês, e aqui estão nos assistindo, desejar uma boa noite aos internautas e pedir a vocês que estão nos assistindo, os que estão presentes, que também a gente venha orar pelo Cauê, que é filho de Cid de Maria, que está no Recife, passando uma situação difícil, né, de um acidente que ocorreu. Mas nós cremos, acreditamos num Deus que faz milagre, num Deus que nada é impossível para Ele. Então, que nessa noite cada um tire um minuto e peça a Deus por a vida dele e de muitos que estão enfermos e de seus acompanhantes, né? E de mais uma boa noite a todos. Passa a palavra mais uma vez para a vereadora. Boa noite a todos, mais uma vez, né? Já cumprimentei a todos. Cumprimentar aqui, de forma especial, o nosso secretário de governo, Edmilson da Bahia, que em mais um retorno se faz presente aqui conosco. Quero aqui parabenizar Anderson pela indicação apresentada hoje, que foi uma ideia que eu já falei várias vezes aqui, né, Anderson? Sobre colocar as câmeras nesses pontos aí, eu ainda acho uma das melhores ideias, né, para ver se o pessoal se conscientiza e para de colocar o lixo nos horários indevidos e nos lugares indevidos. Eu acredito que com essas câmeras irá funcionar bem melhor. Quero parabenizar a gestão municipal pelos serviços aí que não param. Como eu sempre falo, é só acompanhar a página da prefeitura nas redes sociais e do secretário, que diariamente a gente vê aí as obras acontecendo. Eu gostaria de fazer uma pergunta aqui ao secretário, aproveitando o momento que algumas pessoas vieram me perguntar se eu sabia, e eu falei, não, mas eu vou perguntar ao secretário hoje. Sobre a nossa principal aqui,
é Aquitino, né? Do início da cidade para chegar aqui na praça. Já teve uma indicação aqui, se eu não me engano, foi de Anderson, pedindo o asfalto. Se tem alguma previsão, porque teve os reparos agora há pouco, mas com as chuvas intensas, danificou tudo de novo e está ruim a gente que passa diariamente ali ver, né? Tem vários buracos e a gente vê que foi consertado há pouquíssimo tempo, mas como em seguida já veio as chuvas, aí desmanchou todo o serviço. E sobre ali também uma indicação minha, secretário, aqui na rua, na travessa Odilon Lúcio, aqui, é de um terreno que é do finado, né, acho que é da viúva, não sei, ou da sobrinha, do finado Roberto da Sela. Acho que sabe, eu fiz uma indicação pedindo também ali, eu passei esses dias e não resolveu ainda. Então, eu não sei se é o município que tem que fazer ou se é o dono do terreno. Está cedendo lá, está perigoso, porque tá um, né, se vir alguém à noite ali rápido de moto ou de carro e não ver, pode acontecer um acidente. Quero também, de forma antecipada, né, que é domingo, Dia dos Pais, desejar um feliz e abençoado Dia dos Pais a todos os pais, em nome do meu pai, né, Manuel, mais popularmente conhecido por Luveia, e para todas as mães, né, solo, assim como eu também, que desempenham um papel de pai e mãe, né, que tem responsabilidade dobrada, que amam dobrado, mas também que recebem um amor dobrado de seus filhos. Então, que Deus abençoe imensamente a todos os pais e a todas as mães solo, que desempenham um papel de pai também. Uma boa noite e muito obrigada a todos. Passo a palavra para Nego Luciano. Boa noite a todos. Começo agradecendo a Deus mais um dia de vida, dia de muito trabalho e muita luta. Começo cumprimentando o presidente da casa. Em seu nome, cumprimento a todos os colegas e colegas vereadoras. Cumprimento o secretário e ex-prefeito Edmilson da Bahia. Em seu nome, cumprimento a todos os secretários. Cumprimento a todos que se encontram presentes, aos internautas que estão nos assistindo. Quero parabenizar o prefeito Hugo, junto com o nosso secretário, ex-prefeito Edmilson, pelo trabalho que vem fazendo no nosso município dia a dia. Como todos vocês sabem da minha luta, desde o dia que eu fui eleito, sou um vereador que sempre estou presente, trabalhando pelo povo. Tanto trabalho nessa casa, bem do povo, como também estou na rua, o dia a dia, para enfrentar o problema do povo. Como sempre eu já disse, quando o problema é grande, eu procuro o ex-prefeito Edmilson, o secretário, procuro o Hugo, a gente se senta e resolve o problema. Eu fui eleito pelo voto do povo, vou fugir das minhas obrigações. Quero mandar um abraço para o pessoal do loteamento Ronaldo Amaral, pessoal de Poço Comprido, pessoal de Olho d'Água, pessoal de Palmarelo, pessoal da zona rural. Quero desejar, já deixar aqui antecipado, um feliz domingo, Dia dos Pais. Desejar a todos os pais de Correntes. Eu também sou pai. Tenho 2 filhos. Quero pedir muita proteção a Deus, que me dê força e me dê coragem cada dia para eu trabalhar pelo nosso povo. Que Deus abençoe a todos e uma boa noite. Passa a palavra aí para o vereador Toninho da Celp. Bem, gente, eu quero dar uma boa noite a todos que estão nos assistindo. A todos vocês aqui presentes, tem várias pessoas que muitas vezes a gente quer falar o nome, mas são tantas pessoas que a gente não sabe o nome, assim, quase todo mundo imediato. Quero parabenizar o nosso presidente Nenê Zaura pelo excelente trabalho que vem fazendo nesta Casa Legislativa. Eu acho que só faz engrandecer esse poder legislativo. A todos os nobres vereadores, vereadoras, e funcionário desta casa aqui presente, Evandro,
doutor Anderson, também aqui presente, Elias também sempre está aqui presente, a Marcelo, Antônio do Foto, Alisson também aqui presente, Janaína, hoje o nobre vereador fazendo até uma média aqui, mas também quero, Micael também aqui presente, e no nome dessas pessoas, eu quero parabenizar aqui todos os presentes. Também quero parabenizar ao secretário de governo e ex-prefeito, como bem foi falado aqui, Edmilson da Bahia. Eu sempre vejo, estou assistindo às suas postagens, é muito importante. Você, eu não sei como é que você passa a noite trabalhando, de manhã às 6 horas da manhã, já está ali no trabalho, isso é muito importante para o nosso município. Aqui vai o nosso parabéns para todos que fazem o poder executivo. Olha, hoje eu quero dizer a vocês que Correntes é uma cidade muito grande. Eu não sei, eu me orgulho muito de falar de Correntes. Mas ultimamente, eu não gosto nem de falar, mas ultimamente eu estou ficando muito triste com algumas coisas que estão acontecendo em Correntes. Correntes, eu acho o seguinte, quando a pessoa vai numa minha casa, na casa de vocês, como dizia o saudoso amigo Oscar Carneiro, primeiro, geralmente, quando a gente vai numa residência, procura um banheiro, né? Vê o banheiro limpo, aí diz, minha casa como está limpa. Mas vê o banheiro sujo, diz, que casa suja. Então, aquela pessoa daquela casa, todos nós consideramos que são pessoas que não têm higiene. Eu vejo Correntes hoje, pessoas jogando lixo, jogam uma coisa, um ofício, bate ofício, se pede e continua fazendo. Eu lhe digo com sinceridade, Edmilson. Muitas coisas a gente perde um voto, mas ganha 10, 20, 30. Eu mandava, se fosse comigo, que não é comigo, eu mandava uma pessoa ficar aqui, nessa pracinha aqui, Agamenon Magalhães, e em outros locais, e aquela pessoa que passasse ali e colocasse o lixo naquele local, e dizia, pega o lixo logo, leva para a sua casa, eu não vou levar não, não tem problema não. Ela na frente, eu atrás, quando chegava lá, eu jogava na porta dela. Podia botar em delegado tudo. Mas o problema tem que ser isso, gente, não adianta. Eu vou dar um exemplo que hoje a Polícia Militar, a Polícia Civil, eu quero até parabenizar a maneira que elas trabalham. Hoje a pessoa de polícia, hoje orienta as pessoas, ela faz palestra, diz tudo direitinho, não era como antigamente que era rigoroso, não. Mas nós tivemos aqui um delegado em Corrente, que ele era delegado e policial, que chamava o Major Zamba. Ele passava de segunda a sexta aqui. No sábado ele ia para casa. Quando ele voltava na segunda, perguntava o que aconteceu na nossa cidade. Fulano de tal bagunçou. Ele ia lá, botava no carro e desfilava a rua todinha. Muitas pessoas deixaram de fazer isso, Edmilson. Edmilson, a gente vê o trabalho que está sendo feito em Corrente, em outras cidades. Eu fico triste, Porque o que eu vejo na minha cidade, Corrente, suja, é mesmo que eu estou vendo a minha casa. Porque Corrente é as nossas casas. Por isso que essa indicação que o nobre vereador, doutor Anderson, fez, parabéns. Vamos ver se resolve, mas se não resolver, nós tem que partir para uma maneira diferente. Nem tem falado, todo mundo tem falado. Hoje também, Edmilson, já foi falado aqui sobre essa ponte do Campo da Cimenteira ali. Eu acho que deve chegar alguma verba e deve fazer melhor. Aumentar aquela ponte, fazer tudo, para que não tenha mais problema nas andarcas também, em outros locais. Mas eu digo o seguinte, que deveria, não sei se já está na sua programação, de continuar fazendo aquele velho trabalho nas cabeceiras das pontas. Eu também queria dizer a vocês que aqui por esta casa aqui legislativa, o ano passado, foi aprovado um projeto de lei para os artistas de Corrente e região. Quero parabenizar todos os nobres vereadores e vereadoras que aprovaram. Eu cheguei em Garanhuns essa semana, Edmilson, encontrei algumas pessoas que aqui receberam os seus certificados. 96 certificados que foi aprovado dos artistas de Correntes locais, parabenizando o projeto, que em alguns lugares que eles estão indo, estão mostrando aquele projeto e está sendo aceito pelo trabalho feito por essa casa legislativa. Não foi só a minha pessoa, foi todos. E também hoje eu estou apresentando um projeto de lei que muito bonito, e um que já foi aprovado aqui, e outros aqui para o doutor Anso, que é também, vamos dizer ali, a Macuca.
né? Aquele projeto Tamacuca, muito bonito, muitas pessoas, e hoje eu estou apresentando e peço o apoio de todos aqui presentes, um projeto de lei, quero dizer a você, Edmilson, assim que chegar no gabinete, você como secretário sancione. A todos os nobres vereadores, vamos aprovar, muito bem feita no mês de junho, que não estejam as pessoas esperando as carroças do Augusto Luz. Quero mandar um abraço muito grande para a minha família, aqueles que estão no Instagram nos ouvindo, nas internet, e toda coisa aqui estão nos assistindo. A Palmarelo, Poço Cumprido, Olho d'Água dos Góis, Ronaldo Amaral, e também Palmarelo, Ronaldo Amaral e Olho d'Água dos Góis. E quero dizer também a vocês que eu, graças a Deus, Edmilson, venho fazendo um trabalho como sempre, como o Erlan falou ali, também dos trabalhos, isso é muito importante, nós devemos sempre divulgar o trabalho que eu venho fazendo na área da saúde. Essa semana, segunda-feira aqui, Edmilson sabe também disso, completou 48 operações grandes, eu estou fazendo é grande, não é sinalzinho não, é operação grande, que nós vamos já aqui até agora o mês de julho, nós já vamos com 48, e tem mais duas para quinta-feira. Grande, é operação grande que a gente consegue. Eu não digo nome porque não precisa nome. Eu sempre digo, aquilo que se faz, guarda no coração das pessoas. O amanhã você vai receber as recompensas. Muito obrigado, Deus que abençoe, um grande abraço. Digo assim e vou encerrar dizendo o seguinte, eu sem a minha família não sou nada. Um grande abraço para a minha família e a todos aqui presentes. Muito obrigado. Passar a palavra nesse momento para o vereador Dr. Anderson. Leito governo. Boa noite a todos. Cumprimento o presidente da casa, o vereador Nendi Isaura. Em seu nome, cumprimento os demais vereadores. Cumprimento o secretário de governo e dou as boas-vindas a Edmilson da Bahia, que sempre está bem representando o nosso prefeito Hugo da Bahia. Cumprimento o doutor Tan, Evantes e demais funcionários. Cumprimento aqui Gilvan e Elias ali na mesa de som, Tônio do Foto e o filho ali na filmagem. Os internautas, eu vou falar uns nomes aqui, né? Como estamos voltando de recesso, eu acho que vai aumentar um pouco. Mas, inicialmente, é o meu tio Genilson Marques, que está nos assistindo, né, do Recife. Tio Genilson, que é fã do trabalho de Edmilson da Bahia. Sempre vem elogiando cada vez mais seu trabalho. Quero mandar um abraço para Iago, Mazinho, Patrícia Brito, Mainha da Laje, Malus Folha, Carlos Antônio, do Cis São João, Vânia Rocha, Sebastião Ferreira, Luiz Nicásio, Cabeleireiro, Forrageira, Sardinha, a equipe do jurídico da Prefeitura, Fátima Silva, meus amigos da garagem da Prefeitura, né? Todos meus amigos da Prefeitura também que trabalham lá, Rodrigo Padrilha, que está nos assistindo, Luísa Gonzaga, Gonçalves, enfim. E aqui aos presentes, em nome da minha esposa, minha filha Marília, né? Que é o meu maior presente, e domingo é o Dia dos Pais, né? Quero desejar parabéns a todos os pais correntinos. Cumprimento todos os demais. Tem aqui meu grande amigo Luiz, Júnior Melancia, né? Gilton, deixa eu ver mais, tem Janiela ali, minha grande amiga, que sempre estamos nos comunicando, Ricardo, Ronei, então em nome deles, cumprimento todos os demais. Bem, hoje é a volta do recesso, como eu falei, né? Então é uma reunião de grande importância, onde vamos dar continuidade ao nosso trabalho aqui, de forma presencial, mas não quer dizer que paramos de trabalhar nesses meses, nesses dias, né? Não vamos dizer meses, senão fica muito, nesses dias de recesso. Então é um prazer estar aqui de volta, trabalhando pelo bem da população. Tenho o maior prazer, né, que é nosso trabalho, e independente de vereador ou não, sempre tive o prazer de fazer o bem pelo próximo. Aprendi com meu avô, que morava lá em Pau Amarelo, né, que ele nunca me deu esforço para fazer o bem pela população. Meu avô Nezinho Jaca, né? Que a praça lá é o nome dele, Manuel Eliodoro de Vasconcelos, que
que quem herdou o nome dele é Manuel de Mito, de tia Luciane. Então, tenho um grande orgulho de ser neto dele. Quero mandar um abraço para o pessoal de Palmarelo, Olho d'Água, Poço Comprido, do loteamento e da zona rural. Um abraço a todos os secretários que, nestas duas de semana, como líder do governo, fiz questão de participar de várias reuniões na prefeitura, no gabinete, né, em relação às ações do governo, à emancipação política, Corrieta. Então, tudo isso foi resolvido nestas duas semanas no gabinete. E eu fiz questão de acompanhar de perto cada reunião. Quero aqui desejar meus sentimentos a Renilda Alves, né, que faleceu seu genro, o marido de Renata, Edinaldo Prasto da Silva. Meus sentimentos a Renilda e toda a família. Quero aqui informar mais uma vez que eu fiz um vídeo, né, mas quero informar aqui na primeira reunião que fiz uma indicação para que assessor jurídico, advogado, na linguagem popular, atendesse lá no loteamento, uma vez por semana, para que não precise a comunidade se deslocar até o CRAI sede. Então, foi uma indicação minha, uma ideia minha. Tanto a questão do atendimento de um advogado lá, uma vez por semana, serão todas as quartas-feiras, 9 horas da manhã, doutor Beno está lá, bem como também o PSF do loteamento, foi indicação minha. Quero agradecer ao prefeito Hugo, ao secretário de governo Edmilson, por terem atendido esses dois meus pedidos. E na campanha falei esses dois pedidos, mais um, que é uma escola. Eu rezo para que tenha uma escola naquele loteamento. Foi uma indicação minha, foi uma promessa de campanha lutar para que tenha uma escola. Né? O secretário de governo, junto com o Hugo, está tentando conseguir essa escola e, se Deus quiser, vamos inaugurar em breve. A minha indicação hoje, como foi falado também, como o Cris falou também outras várias vezes, eu estou fazendo a indicação, minha gente, que o São Antônio falou, para colocar uma pessoa lá. Eu não acho adequado. Até porque ninguém vai ficar na rua, no sol quente, passar o dia todo vigiando, né, pessoas mal educadas que jogam lixo na rua. Então, eu acho que as pessoas que devem se educar. E para isso tem outras maneiras. Então, minha indicação é para isso. A questão de filmagem, colocar câmeras em cada ponto de lixo que eles criaram, né? Que não existe ponto de lixo. Parte da população, né, as pessoas mal educadas que criam e jogam. Então, ponto de lixo, em cada ponto de lixo, colocar uma câmera, a placa que já foi colocada no governo de Edmilson, com um aviso, proibido jogar lixo, está aqui na minha indicação. Outra situação também é com tênis, aqueles caixões também que em Garanhuns tem, para que seja colocado pelo menos nos principais pontos, para que seja colhido o lixo naquele, enquanto vem um carro de lixo. Outra também indicação, que está na mesma indicação, é colocar câmaras de segurança no portal de correntes, para que esses maloqueiros, né, esses irresponsáveis, sejam filmados e transferidos, passado para a sociedade a cara de cada um desses, irresponsável, né, que não tem nada a perder. Então, seu secretário de governo Edmilson da Bahia, peço, mais uma vez, já pedi particular, e peço, né, que eu acho que não existe punição, ali não tem punição para isso, né, mas quem somos nós? Então, que como eu estou ali ferindo a natureza, que não está ferindo Edmilson, né, a população, de forma direta, mas sim a natureza, Deus. Então, que Deus dê a punição a cada um que faça esse tipo de coisa. Clóvis Monteiro falou da questão do campo da sementeira da ponte. Vou deixar para o secretário de governo falar. A questão da estrada de pau amarelo, Clóvis, né, que sempre está tendo a manutenção, também o secretário vai falar, mas essa semana pedi para que fosse tomada as providências e imediatamente o secretário de governo Edmilson e Hugo
tomaram as providências e mandaram consertar, né, os pontos críticos. Só tenho que agradecer, Edmilson, mais uma vez, atender meu pedido para beneficiar a população de Pau Amarelo. E ele mandou as máquinas para que fizesse os reparos. E a questão do circo, Clóvis, eu acho que o circo é diversão, né? Eu acho que não seria nem adequada essa situação no circo. Temos que agradecer uma diversão aqui, né? Eu lembrei até, Lécia, me desculpe, eu me lembrei até a questão das formigas no cemitério. Então, quando você falou, com todo respeito, né? Eu acho que esses são assuntos que não deve trazer aqui. Até porque o circo foi colocado lá diante do acúmulo de água com as chuvas. Não estão jogando isso. Então, o circo lá pode passar o mês todo, que não vai ter jogo, certo? E pensando ao contrário disso, nos jogadores não ficarem sem esporte, o município, através de Edmilson e Hugo, criaram aqui mais um ano o campeonato de futsal. Ontem vai ter início este mês, que o secretário de governo vai repassar para vocês. Então, é mais uma forma de, enquanto os campos estão alagados, o município está bem pensando no esporte e nos jovens. A questão das sessões extraordinárias, Clóvis, que você falou que tem uns assuntos direcionados. Mas eu acho o seguinte... No momento que ler a ata da reunião anterior, seu presidente, dá margens para a gente discutir algum assunto da reunião anterior, mesmo sendo extraordinária. E mesmo com os assuntos colocados aqui na leitura da ata da reunião anterior, a pessoa que mais tocou em outros assuntos foi o nosso colega Clóvis Monteiro. Então, Clóvis Monteiro foi o que mais puxou o assunto, que não fazia parte da reunião. Então, Clóvis... Para a gente cobrar, a gente primeiro tem que evitar falar nos assuntos. Porque senão uma coisa puxa a outra. Lécia falou, Erlan, Cris Araújo falou do asfalto, que foi indicação minha, né, para a questão da manutenção do asfalto e colocar mais asfalto em principais ruas da cidade. O ano anterior eu fiz essa indicação aqui. Seu Antônio da Céu falou no lixo, que eu já falei, e falou de um projeto meu sobre a Macuca, que considerando patrimônio cultural e material de Correntes. Foi um projeto que eu fiz com o maior prazer, seu Antônio, né? Valorizar a cultura, né? Que é reconhecida nacionalmente e internacionalmente. E a carroça, as carroças do Augusto Lúcio podem contar com o meu apoio, meu voto, né? Que irei votar nela. E... Meu muito obrigado e, ao final, parabéns a todos os pais que estão aqui e que estão em casa nos assistindo e os pais correntinos. Meu muito obrigado, fique com Deus. Questão da ata aí é que a gente não vai também ponhar tudo que se fala. É resumido as palavras mais importantes que se fala, porque se for ponhar tudo que fala aqui, fica uma ata meio bagunçada e a gente não vai fazer isso. Essa é mais atenção da gente. Fazer. Eu passo a palavra agora para o líder do governo, Edmilson da Bahia. Seja bem-vindo e fique à vontade aí para fazer o esclarecimento dos vereadores. Excelentíssimo senhor presidente, nobre vereador Nenê Zaura, em seu nome cumprimento a mesa diretora, composta por Arnaldo e Cris, cumprimento os vereadores Dr. Anderson, Nego Luciano e Antônio da Celpe, como também cumprimento os vereadores de oposição. Cumprimento todos os servidores desta Casa Legislativa em nome do meu amigo particular, Dr. Utan. Cumprimento a todos os presentes em nome do meu amigo irmão Ronei Ribeiro. Cumprimento a todos os internautas que nos assistem através das redes sociais de Correntes, Zona Rural,
loteamento Ronaldo Amaral, povoado de Pau Amarelo, povoado de Olho d'Água e Vila de Poço Comprido, como também das demais localidades que nos assistem neste momento. Começo agradecendo a Deus por mais uma oportunidade que Ele me concede e nos concede de estarmos aqui reiniciando os trabalhos legislativos nesta reunião tão importante. Falo com um pouco de dificuldade, porque estou fazendo um tratamento dentário muito complexo, estou cirurgiado e a minha voz está um pouco meio tropa, mas farei o possível para responder às indagações dos parlamentares, como também falar um pouco das nossas ações, ações do nosso governo. Iniciando, eu quero dizer que hoje é um dia muito especial para mim. Acabo de chegar do aniversário do meu pai, que hoje está completando 87 anos de idade. E ele não gosta de festa, mas eu fiz questão de preparar uma festinha surpresa para ele, com alguns amigos, com a família. E ele, mesmo sem gostar muito de festa, ficou muito feliz. Então eu quero parabenizar meu pai, Ademar Gomes da Silva, mais popularmente conhecido como Zuquinha, do sítio Ladeira de Pedra, que hoje reside no loteamento Carmelo de Vasconcelos. Hoje ele completa 87 anos e eu fiquei muito feliz em preparar este momento especial e surpreso para ele, juntamente com a família e alguns amigos. Que Deus possa derramar bênçãos sobre a vida dele e que ele possa viver nesta terra por muitos e muitos anos. Parabéns, meu querido pai, te amo. O vereador Clóvis Monteiro falou sobre a ponte do Campo da Cimenteira, pedindo um esclarecimento de como está o andar da carruagem para a sua reconstrução. Como é de conhecimento de todos, essa enchente que aconteceu recentemente foi menor do que aquela anterior, mas o estrago nas pontes e nas estradas foi maior. Então, a ponte do Campo da Cimenteira, ela está interditada. Nós construímos lá uma passagem só para pedestres, motos e animais, mas para carro ela está condenada. Ela vai ser demolida. A Defesa Civil veio, o nosso engenheiro averigou também, e ela está condenada, vai ter que ser demolida para ser construída uma nova ponte. Essa ponte é uma ponte que vai custar, em média, de 3 milhões de reais. O município não tem como arcar com essa despesa, como é de conhecimento da população e, principalmente, dos parlamentares, e é um município pequeno, pobre, que os seus recursos mal dão para bancar as despesas básicas. Nós já entramos imediatamente em contato com o governo do Estado, como também com o governo federal, e através da influência dos nossos parlamentares Claudiano e Lucas, nós estamos conseguindo, através do Estado, algumas ações para melhoramento das estradas, pequenas pontes e bueiros, e a parte principal, que é a ponte do Campo da Cimenteira, nós estamos conseguindo através do governo federal. O Estado não assumiu essa responsabilidade, passando a bola para o governo federal. Então, toda a documentação que a Defesa Civil Nacional solicitou, nós já enviamos,
Estamos cobrando diariamente agilidade nesse processo. Não é uma coisa que sai de um dia para a noite. A Defesa Civil já veio aqui, já analisou umas duas ou três vezes. Nós já mandamos vários relatórios. O nosso plano de ação foi aprovado pelo governo federal. Estamos aí aguardando agora o desfecho dessa questão, para quando o recurso for disponibilizado, a gente iniciar todo o procedimento para a construção da ponte. A ponte era de um tamanho antes da enchente. Depois da enchente, com o alargamento do rio, ela vai ficar uma ponte quase do tamanho da ponte da Bahia. O rio alargou muito. Então, se fizer uma ponte estreita, corre o risco de, no futuro, dar outro problema. Então, a ponte que será construída lá é uma ponte, acredito, que mais do que o dobro da que existe. Então, a gente está cobrando e estamos tomando todas as medidas, utilizando as influências dos nossos parlamentares para cobrar a celeridade desse processo. Eu consegui uma patrulha mecanizada. Composta por 5 equipamentos para passar aqui 30 ou 60 dias, vai depender da demanda. Eu pedi logo o prazo máximo de 60 dias, que são 3 caçambas e 2 máquinas, para recuperação dos bueiros, pequenas pontes e das nossas estradas. Acredito que daqui para a próxima semana esse maquinário está aqui e nós vamos fazer um cronograma de ações, publicar na internet a cada 2 semanas, para as pessoas saberem a sua região, qual dia que o nosso equipamento e a nossa equipe vai estar por lá. Então, eu quero aqui agradecer de forma antecipada a governadora Raquel Lira, que já liguei para ela por várias vezes, e ela sempre nos atendeu, tanto ela como Dr. Túlio, que é o secretário executivo da Casa Civil, liga para mim quase todas as noites, devido à correria dele e à minha correria, mas muito atenciosos e estão dispostos a ajudar nesse projeto de reconstrução de todo o dano causado pela última enchente, ou seja, pelas últimas enchentes. Agradeço de coração o empenho de Claudiano, o empenho de Lucas, que diariamente estão ligando, preocupados e monitorando todos os nossos projetos e ações no que se refere à última enchente. Então, com esse maquinário que a gente conseguiu, que chegará daqui para a próxima semana, juntando com os nossos, nós queremos fazer um cronograma de um dia por região, que vai ser em torno de 6 a 7 caçambas, tudo, com o nosso maquinário todo. Então, se um sítio for pequeno, em um dia a gente faz mais do que um sítio. A gente vai fazer o cronograma de a cada 10 dias, publicar para que as pessoas saibam onde nós estamos no dia a dia, onde vai estar em cada região. Vamos avançar muito no patrulhamento e no pissarramento. Estamos com uma PC locada pela prefeitura, na pissarreira do sítio São João, onde lá já tiramos 100 horas de pissarro, já temos, acredito que, mais de 300 caçambas já tiradas. Vamos agora tirar mais 100 horas ali na pissarreira do município, no sítio de São Francisco, e mais 100 horas vamos tirar lá na fazenda do ex-prefeito Ronaldo Amaral, onde Dona Jane já liberou para tirarmos o pissarro lá onde for melhor. Com esse pissarro e com esses equipamentos, nós vamos avançar muito no nosso setor rural. Eu estou à frente desse projeto e em todos os dias eu vou estar em uma região com a minha equipe. A estrada de Pau Amarelo. Essa semana, a pedido do vereador Anderson, nós disponibilizamos o maquinário para lá e consertamos tanto a bueira, o bueiro aqui do Lava Pé,
que foi danificado, quanto a ponte, que fica quase na entrada do povoado. E, na medida do possível, estamos garantindo a sua manutenção. É uma estrada complexa, porque é muito baixa. Quando chove, o rio passa uma boa parte para a estrada e danifica muito. Se esse maquinário ficar aqui por no mínimo 60 dias, vai dar sim para dar uma levantada naquelas partes mais baixas e melhorar muito daqui para Palmarelo, onde eu quero dar prioridade. E em seguida, até a divisa de Correntes, a Santana do Mundaú. Quanto à questão do circo, que foi instalado, montado no estádio Governador Eduardo Campos, antigo Beira Rio, eu quero dizer ao nobre vereador e a todos que nós só autorizamos a montagem do circo lá no Beira Rio porque lá está alagado e está com dias ou meses que não jogam lá. Quando brincam é na quadra ou em um recanto do campo. Mas no local que foi instalado o circo, está com muita água, tendo em vista que é muito baixo, não estão jogando nesse período chuvoso. Então, tendo em vista do campo estar parado, sem funcionar devido às águas, o circo chegou e pediu para instalar lá e nós autorizamos o circo funcionar lá por 2 ou 3 semanas sem nenhum problema. Se o campo estivesse funcionando com os jogos normais, nós não tínhamos autorizado. Só autorizamos porque o campo está parado devido às chuvas e está muito alagado. E o circo é diversão. Se o campo estivesse funcionando normalmente, colocaríamos ele em outro local. Como não está, fixamos ele lá por 2 ou 3 semanas, trazendo alegria para o nosso povo. A vereadora Lécia trouxe aqui os seus cumprimentos. Daqui a pouco eu vou falar um pouco sobre uma postagem da nobre parlamentar sobre a poda das aves da praça. Erlan trouxe aqui os seus cumprimentos e alguns comentários de algumas ações. O vereador Arnaldo trouxe aqui os seus cumprimentos. A vereadora Cris trouxe aqui uma solicitação quanto à questão dos reparos na parte asfáltica danificada. Como é de conhecimento de todos, nós sempre estamos consertando a buraqueira gerada do dia a dia, de buracos cavados pela Compesa, tanto na parte asfáltica quanto na parte de paralelo. E recentemente nós realizamos esse tapa-buraco na parte asfáltica. Só que com muita chuva, danificou. Nós já estamos com material comprado aqui na garagem, para assim que o tempo melhorar, oferecer uma condição melhor, a gente fazer novamente o tapa-buraco na parte asfáltica. Como também continuarmos com as ações de tapa-buraco na parte de paralelo. E eu quero fazer esse conceito das partes asfálticas danificadas antes do aniversário de Correntes, se assim o tempo oferecer condições. Tem uma erosão ali no calçamento da rua João Vieira de Azevedo, que eu, passando lá esses dias, presenciei. Ali são duas situações. Uma parte é do proprietário do terreno, que hoje é de herdeiro. O dono faleceu, que era Roberto da Sela. E uma parte é do município, que o problema foi causado porque tem lá uma construção irregular. Aí o calçamento esmoronou uma parte. Mas, como em tudo, o município tem que agir. O município vai fazer a sua parte, fazendo o conserto para evitar um dano maior. Já está dentro do cronograma das nossas ações. O vereador Luciano trouxe aqui os seus cumprimentos, os seus elogios às nossas ações. E eu aqui
deixo aqui os meus agradecimentos. O vereador Antônio da Celpe falou muito bem aqui sobre a conscientização da população. No que se refere ao lixo, a prefeitura faz a sua parte diariamente, realizando a coleta em todas as ruas. A população também tem que fazer a sua. Estão transformando alguns locais em lixões. E não é culpa da prefeitura. A prefeitura conscientiza, orienta, grava vídeo, entrega panfletos, como já entregamos em muitas vezes essa semana novamente. Eu mesmo estou indo lá para frente filmar e gravar vídeo, pedindo à população que faça a sua parte. Mas, infelizmente, quando a gente sai, as pessoas jogam por perversidade. Quando o lixo é recolhido, alguém que esqueceu de colocar no horário, vai lá e coloca. Justamente para os animais, os cachorros, rasgarem e começar o tumulto de pousar urubus, tirarem fotos e fazer o carnaval nas redes sociais, como fizeram recentemente. Em um dia de feira, as pessoas sabendo que o caminhão do lixo só pode recolher o lixo quando a feira termina, porque não tem como o caminhão do lixo entrar no meio da feira, 10 horas da manhã, 11 horas da manhã, só pode entrar para recolher o lixo da feira depois que termina a feira, mas utilizar de má fé, tirar uma foto com alguns urubus e postar nas redes sociais, na imprensa, para tumultuar o processo, para tentar nos prejudicar. Foi preciso imediatamente eu gravar um vídeo justificando, mandar para os blogs e mostrar para a população o lado real da história. E pessoas de uma certa cultura, ex-secretária, pessoas que são letradas, se passarem para postarem ou repostarem coisas indecentes, sabendo do lado real da história, justamente para prejudicar e torcer para quanto pior, melhor para eles. Mas nós estamos aqui convictos de que os problemas surgem e nós estamos aqui para corrigi-los. Ninguém pensa que vai postar um negócio e todo mundo vai ficar mudo sem alguém responder, sem alguém mostrar o lado real da história. Quantas e quantas postagens forem feitas que terá os seus esclarecimentos. Achando bom ou ruim, terão os seus esclarecimentos. Não vai ficar o disse pelo não disse. Toda ação tem sua reação. Se postarem algo construtivo, positivo, terá a minha admiração. Mas se postar algo com má intenção, querendo se promover e querendo prejudicar de alguma forma, Edmilson da Bahia vai às redes sociais ou aonde quer que seja para defender o nosso governo. Então, que as pessoas se conscientizem na questão da limpeza. Essa semana fizemos um mutirão, entregando panfletos, conscientizando a população para que coloque o lixo no horário adequado que o caminhão coletor passa. Não depois. Moradores da Vila Briguinha, um bairro que eu tenho um grande apreço, eu peço a vocês que não transformem aquele local ali na entrada da Vila Briguinha em um lixão. O caminhão não passa, deixa o lixo na sua porta no horário adequado. Conto com a compreensão dos moradores da Vila Briguinha nesse sentido. Soube que vem pessoas até de fora dos sítios, com lixo na mala do seu carro e joga lá. Mas eu estou doido para pegar na hora que eu vou passando. Que eu vou filmar ao vivo e fazer uma live. É um absurdo. Aqui ao lado da casa do meu amigo de seu, nós estamos entrando com o caminhão que coleta lixo de ré nessa rua aqui que não tem saída. Justamente para não dar o pé deles colocarem lá. Após estão vindo pessoas de outras ruas e colocaram lá. E o caminhão passa recolhendo. Moradores deste bairro aqui do centro, vamos se conscientizar. Moradores da rua Doutor José Mariano, não transforma a beira da pista ali em lixão. O caminhão passa. A Avenida Raimundo Calado, vamos parar com aquele lixão ali. Vamos colocar na porta, o caminhão passa. E outras localidades.
Já mandamos colocar placas, proibir de colocar, jogar lixo. Essa semana mandei fazer mais um montão para colocar, pedindo encarecidamente ao povo de Correntes, façam a sua parte. Coloque o lixo na sua porta no horário do caminhão passar. Assim você vai ter sua rua limpa, uma cidade bela, uma cidade mais bonita. Nós queremos colaborar, queremos contribuir, queremos organizar a questão da limpeza. Agora vocês também têm que fazer a parte de vocês. Eu peço aqui em nome do nosso governo, em nome de Correntes, vamos nos organizar e deixar a nossa cidade mais limpa e mais bela. Se cada um fizer a sua parte, Correntes vai ficar cada dia melhor. Antônio falou sobre as pontes, eu já esclareci aqui que estamos empenhados. As pequenas pontes já aterramos, as cabeças. A do sítio Andarca, que foi uma das mais danificadas também, mas graças a Deus que não foi condenada. Já estamos tirando o aterro lá no meu amigo irmão Biléu, uma pessoa espetacular, eu agradeço de público a Biléu. Por duas vezes já cedeu material para aterrar aquela ponte, e agora novamente. Obrigado, Biléu. Já estamos com mais de 150 caçambas de barro tirado para, a partir de segunda-feira, iniciarmos o aterro da ponte do sítio Andarcas. Então, o povo do sítio Andarcas, se tranquilize. Vocês já estão vendo as máquinas aí trabalhando. Início da semana, se Deus permitir, estaremos aí para aterrar, iniciar e concluir em 2 ou 3 dias o aterro da ponte. O material está sendo tirado. Tem duas máquinas lá tirando material de dia a noite. O vereador Dr. Anderson trouxe aqui os seus elogios à gestão. Muito obrigado. Tem uma boa novidade para falar sobre a escola do loteamento Ronaldo Amaral. Tinha 3 coisas que era o meu sonho levar para o loteamento. Primeiro, era um carro novo e levamos. Depois vendemos o carro e compramos uma ambulância 0 quilômetro e está lá à disposição da comunidade do loteamento Ronaldo Amaral. A segunda coisa era conseguir um PSF para lá. E graças a Deus conseguimos. Lá nós temos um PSF com a equipe completa, em uma casa muito bonita, que já encontramos construída, que era do proprietário da fazenda da época. Então o PSF está lá funcionando perfeitamente, com a equipe completa, ambulância nova para se ver aquele povo. Fiquei muito feliz com essas 2 ações. E a terceira ação era a escola. E nós conseguimos, através de Lucas Ramos, uma emenda parlamentar no valor de R$350 mil, e essa emenda é destinada à educação, e tendo em vista que é uma verba da educação, nós vamos pegar esse recurso e construir uma escola de 4 salas lá. Queríamos construir uma maior, mas o recurso não vai dar. Então vamos construir uma escola com 4 salas e uma cantina, lá no loteamento Ronaldo Amaral. Já peguei o esboço da emenda, já passei para o setor de licitação, a CPL, para iniciar já os procedimentos do processo licitatório, para a gente utilizar essa verba de R$350 mil e construir uma escola de 4 salas e uma cantina no loteamento Ronaldo Amaral. É uma notícia de primeira mão, porque o alunado daquela localidade vai poder estudar lá. E vamos contratar uma empresa eficiente para que construa logo, para que a gente bote para funcionar o quanto antes. A emenda pode ser liberada a qualquer momento, e sendo liberada já comunica a esta casa e à população da liberação e do início desse grande empreendimento lá no loteamento Ronaldo Amaral. A água de lá, graças a Deus, é uma bênção, foi uma bênção de Deus. Em segundo lugar, foi Américo Carneiro que descobriu essa ideia, fomos lá, construímos a barragem, e hoje nós temos água lá nas torneiras do povo, diariamente, gratuitamente, água recebendo o seu devido tratamento e uma bênção de Deus, sem ninguém pagar 1 centavo por isso. Então, fiquei muito feliz com essas ações de loteamento.
Sempre estamos lá acompanhando a questão das ações, do conserto de calçamento, do esgotamento. Vamos agora fazer a instalação do portal de entrada, que foi uma indicação de um vereador, Cris, foi Cris que fez a indicação. Já mandamos fazer, como o recurso é pouco, vamos fazer um portalzinho simplificado, mas vamos fazer o portal de entrada. Já mandamos iniciar a sua confecção. Bem-vindos ao loteamento Ronaldo Amaral. A placa vai ser saindo. Obrigado pela visita e volto sempre. Como está vendo, vamos construir um ponto de ônibus na entrada e outro lá no meio. As câmaras de segurança, tanto nos pontos que estão transformando em lixões, quanto na entrada da cidade antes, é muito importante. Tendo em vista o que falei agora, a questão da limpeza, e tendo em vista que por duas ou três vezes já fizeram a quebra de palmeiras da entrada. Recentemente cortaram 6 palmeiras, eu fui obrigado a gravar um vídeo, postar, entregar à polícia. Já foram ouvidas várias pessoas que presenciaram e o elemento ou os elementos serão punidos na forma da lei. Nós entregamos à justiça porque somos da paz e não queremos fazer justiça com as próprias mãos. A justiça é a de Deus e a da terra para resolver. Quem faz uma maldade daquela uma palmeira não está fazendo mal a Edmilson, não está fazendo mal ao nosso governo, está fazendo mal a Jesus Cristo e à natureza, porque ali só está fazendo bem, só está ornamentando a nossa cidade, a entrada da nossa cidade. Se alguém faz isso, que Deus abençoe, mas a natureza se encarregará de resolver. A estrada de Pau Amarelo, como bem eu expliquei aqui ao vereador Clóvis e aos demais, que antes solicitou, a gente fez os reparos principais sobre a questão do circo. Já justificamos que só cedemos para a sua armação lá devido ao campo estar alagado. E antes de eu falar de algumas ações do governo, de forma bem resumida, eu gostaria de falar um pouquinho agora sobre uma postagem da vereadora Lécia sobre a poda das árvores da Praça da Conceição. Nobre vereadora Lécia, parlamentares e a todos os que estão nos assistindo, eu acho que a senhora foi muito infeliz quando fez aquela postagem. Uma postagem insinuando que ali aconteceu um crime ambiental. E deixando uma interrogação na lenha que estava solta lá e os populares pegaram para levar para casa, em vez de jogar no lixo. Os populares pegaram a lenha e levaram para casa para queimar, fazer comida, fazer fogo, fogueira, não sei. Insinuando que a gente, para um bom entendedor, estivesse até comercializando a lenha. Eu fiquei muito triste, porque eu acredito que essas reuniões devem acontecer de forma pacífica, de forma harmônica, mas tem coisa que é sem fundamento. O porquê da poda das árvores da Praça da Conceição? A Praça da Conceição estava muito escura, mesmo com todas as lâmpadas acesas à noite. As árvores fecharam tudo. Acendia as lâmpadas e ficava ainda escuro. E recentemente começou a dar choque nas árvores, nas muretas, nos bancos, e a pedido de quase todos os comerciantes,
Se um foi contra, não sei quem foi esse ainda. Todos nos pediram para podar as árvores, para melhorar o sistema de iluminação, para evitar que aquilo de choque não pudesse prejudicar uma pessoa. Nós avaliamos, analisamos e decidimos fazer a poda. Uma poda correta. Nós não destruímos árvores. Nós podamos, desassombrando a grama, evitando o risco de choque nas pessoas, de uma pane na rede elétrica, deixando a praça mais clara. As árvores vão brotar e vão ficar mais bonitas ainda. Então, eu inclusive nessa tarde estava sentado lá com o pessoal. Pode olhar na postagem da nobre vereadora que sai a foto da gente lá de longe. Utilizar aquela foto para insinuar algo ilegal, onde a poda das árvores é legal. Foi um pedido do povo, um pedido da comunidade, para evitar um dano maior, um prejuízo maior, que uma vida fosse perdida ali, um choque elétrico. Nós podamos, ficou muito boa, a população agradecendo muito, e isso aí nós estamos estendendo para as demais praças, ali vamos fazer por trás do Banco do Brasil, subindo aqui nessa rua do hospital, subindo na principal, nas demais praças, vamos, a pedido do povo do Posto Cumprido, fazer a poda na principal ali, que está causando grande perigo, pegando na rede elétrica, e até a CELP diz que é responsabilidade da prefeitura, nós temos que fazer imposto cumprido. Aí vamos, já que estamos mexendo, vamos fazer também em Palmarelo, Olho d'Água, quando for necessário. Mas é uma poda legal, não é destruir árvores, é podar para evitar um perigo, um dano maior. Então, nobre vereadora, com todo o respeito que lhe tenho, mas a senhora foi muito infeliz quando fez aquela postagem, insinuando algo que não existe, de um crime ambiental e de uma comercialização de lenha, deixando aquela interrogação. Eu fiquei triste e me senti na obrigação de esclarecer a população, tanto em um vídeo que gravei recentemente, de forma madura e sincera, quanto trazer aqui esses esclarecimentos para a Vossa Senhoria e para os demais. Então espero que antes de postar qualquer coisa, averigue. Eu estava lá na praça. Se tem me chamado para fazer um esclarecimento, eu teria ido com toda certeza. Esclareceria, dizer, olha, vereadora, foi um pedido da população, está aqui o pedido do povo, vamos averiguar, não é do jeito que a senhora está pensando. A gente está aqui para ajudar, para esclarecer, para se conscientizar, para botar os pratos na mesa e resolver. Agora, é complicado, é complicado. Se a gente não pode e alguém morde um choque lá, é culpa da gestão. É complicado. Então, eu lamento profundamente, respondo dessa forma com todo o respeito que lhe tenho, mas fiquei triste, porque a gente fez ali pelo bem comum, pelo bem da sociedade, foi um pedido do povo. Eu, como falei, a gente é obrigado a responder para esclarecer, como respondi a questão da foto que apareceu da prefeitura, com os urubus posando, aquela coisa, onde as pessoas já agiram de má fé, né? Mas é assim mesmo, a gente está aqui para responder tudo aquilo que for necessário. Eu gostaria aqui, neste momento, de fazer uma explanação bem rápida sobre as nossas ações. Como falei há pouco, as estradas estão sendo patrulhadas e pissarradas, principalmente tendo prioridade os pontos mais críticos, e agora com este maquinário que a gente conseguiu, juntando com o nosso, vamos acelerar muito bem essa questão. Então, você da zona rural, fique atento, que se a sua região ainda não foi contemplada, breve estaremos aí. Porque a cada dia eu estou com o maquinário e a minha equipe no setor. Todos os dias. Hoje eu estava naquela região do Sítio Benedito, fazendo o aterro da ponte que dá acesso ali aos Cosmos, aos Silvestres,
e a toda aquela comunidade. Amanhã vou estar com o maquinário no sítio mineiro, fazendo o aterro de dois bueiros, onde dá acesso à família Caetano e região, outra que dá acesso à família Tomás e Maricó e região. No sábado estaremos no sítio Cavaco, também a terra no bueiro que dá acesso a Tom de Venar, Chicão, a todo aquele povo. Estamos com a construção de uma ponte no sítio Lages, inclusive o vereador, o presidente Denis Hora, estava comigo lá, onde era uma bueira simplificada, e lá, diante do dano causado pelas fortes chuvas, tive que mudar de ideia, juntamente com o vereador Nen e o Zé Pequeno e a turma de lá da Laje, para mudar para uma pequena ponte, não foi isso, né? E a ponte está sendo construída lá, uma ponte para dar acesso à família de Zé Pequeno e a toda aquela comunidade. Onde a gente pensava que era uma besteira para resolver, se tornou uma obra grande e a gente está lá a todo vapor e eu estou à frente dessa coordenação, monitorando todos os dias. Eu saio de manhã, quando chego cedo, às 7, 8 horas da noite. Monitorando todas as obras e ações, coordenando e ajustando, vendo o que é que precisa, ouvindo o povo e ajustando tudo aquilo que é necessário. Bueiras a gente construiu recentemente, várias, aterramos várias, todas foram danificadas. E a gente está com uma maratona de construção de bueiros. Estou construindo 5 no momento. Estou terminando, daqui para sábado eu termino. Para iniciar mais 5. Em setores diferentes. As arações continuam. Eu não sei até onde vai, mas são tantas arações, tanta silagem, que a gente já não sabe mais o que fazer. A agenda dos tratores, de 30 dias para frente, já está tudo agendado. Cada dia em uma região. Temos silo, às vezes, 2 por dia. Então, parabéns aos nossos agricultores, mas estamos aqui para ajudá-los. E eu sempre que posso estou passando lá, porque em cada silo tem uma recepção. Barreiros, construção de barreiros, limpeza de barreiros. Lá no Alto de São José, eu quero comunicar a todos que nós estamos com 3 ações. Estamos construindo uma pequena quadra de esportes a céu aberto, ao lado da igreja. Acredito que logo, logo a gente vai concluir, colocando em funcionamento para atender a demanda daquela comunidade. Estamos reformando a estação de tratamento d'água lá do Alto de São José, como também estamos construindo um espaço fechado para colocar provisoriamente o lixo enquanto a caçamba chega lá, para não ficar os cachorros rasgando e fazendo aquela bagaceira. 3 ações lá no Alto de São José. Eu estou à frente da coordenação. Quando não posso ir pelo dia que não tenho tempo, vou à noite monitorar, olhar como é que estão as obras. Praças e canteiros, todas estão sendo restauradas, reformadas, porque eu quero fazer um mutirão para, na próxima semana, dependendo do tempo, pintar todas. Então, todas estão sendo recuperadas, corrigindo todos os defeitos, bancos, rebocos, pisos. E semana que vem eu quero fazer um mutirão para pintar todas as praças e canteiros, como também os meus fios, para no dia do aniversário de Correntes, que é dia 27 deste mês, a nossa cidade está bonita. A obra da entrada da cidade continua, é uma obra demorada, mas vai ficar muito bonito, que foi indicação do vereador Anderson. A questão do lixo, eu já falei aqui, para que todos se conscientizem e façam a sua parte. A questão do lixo de Poço Comprido, que foi um pedido do povo de tirar ali da margem da BR-424, da entrada de Olho d'Água, nós tiramos, compramos um terreno em um local adequado, afastado do distrito, construímos um espaço bonito, ainda maior, e o problema do lixo de Poço Comprido foi resolvido. Tudo limpinho lá, o lixo armazenado para a caçamba pegar em um local bem
afastado das pessoas, fechado, resolvida a questão do lixo de Poço Comprido. Lixo de Pau Amarelo, que era um transtorno, resolvido. Reformamos o espaço e lá o lixo agora, você passa lá, não sabe nem se tem lixo ali. Tudo fechado. Antes de ficar na metade, o subprefeito já me liga, eu já mando recolher. Tudo limpinho, organizado. Parabéns ao povo de Pau Amarelo pela sua organização, pela sua forma correta de colocar o lixo no horário certo para que seja recolhido e colocado naquele espaço para que a caçamba vá e pegue no dia adequado. Parabéns também ao povo de Poço Comprido que educadamente estão fazendo esse trabalho. Olho d'água, estamos organizando. O lixo fica um pouco afastado, vamos também construir um espaço lá para ficar fechado, para resolver a questão do lixo também em Olho d'água. Estamos concluindo uma reforma simplificada na Escola Jandira Pedrosa. Concluímos a reforma do mercado de farinha e hoje mercado de carne também. Consertamos, pintamos. Estamos pintando, reformando e pintando o prédio da prefeitura. A poda das árvores, como já falei aqui. As palmeiras da entrada da cidade que quebraram, cortaram, a polícia está no circuito e quem dever que pague, não quero que inocente pague. Mas se dever, pode ser um filho meu, tem que receber as consequências da lei. Em apoio ao esporte, nós estamos iniciando o campeonato de futsal, dia 22 deste mês, onde o encerramento é na Corrieta e a premiação será entregue no palco da Corrieta no sábado. Então, dia 22 é a grande, o grande início do campeonato na quadra José de Branca, aqui no centro de Correntes. A nossa emancipação política é dia 27, como é de conhecimento de todos. Correntes completa 140 anos. Eu quero convidar a todos para os momentos importantes. Às 7h30 da manhã, do dia 27, terá o hasteamento das bandeiras no pavilhão municipal, em frente à prefeitura. Em seguida, vamos à Santa Missa, em ação de graça, pelos 140 anos de Correntes. Após a missa, teremos o corte do bolo na sede do Poder Executivo. Todos estão convidados. Em seguida, nós vamos, neste dia festivo, realizar um leilão extraordinário em prol da reconstrução da capela de São Sebastião no bairro da Bahia. Inclusive, os vereadores que quiserem ajudar, a gente conta com o apoio de todos para doarem uma prenda para o leilão, que seja o animal ou qualquer prenda. Será às 10 horas da manhã, num dia do aniversário de Correntes, lá no bairro da Bahia. Eu estou à frente da coordenação, estamos cobrindo a capela. A coberta da capela vai custar R$ 35 mil. Esse é um patrocínio de Edmilson da Bahia, vou pagar do meu. E as demais despesas, a gente vai realizar o leilão para deixar, pelo menos, a igreja no básico funcionando. Com telhado feito, portas, reboco das principais paredes, piso, instalação de água, energia, banheiro. E vamos, estourando nesses 60 dias, fazemos a inauguração. Em breve eu estarei aqui para já convidar a todos e fazer a inauguração. Eu, como filho do bairro, como morador de muitos anos daquela localidade, estou me sentindo muito feliz de conduzir a reconstrução daquela capela. É o meu sonho entregar nas mãos do padre Marcos para a celebração de inauguração. Estamos tanto com a campanha para o leilão, que será de 27 às 10 horas da manhã, como também a campanha de cadeiras brancas para compor todos os assentos da igreja. Pedimos a cada morador da Bahia uma cadeira dos arredores,
mandamos as cartinhas. Quem quiser ajudar, só é procurar a comissão ou a secretaria paroquial, tanto para a doação para o leilão, quanto para a doação das cadeiras, deixando o seu valor, sua prenda e o seu nome, para que a gente possa divulgar e também fixar no mural da capela no dia da inauguração. E no dia 27, às 14h, é o desfile cívico, aqui em frente à prefeitura. Desfile das escolas municipais, de escolas estaduais. Realizamos o convite ao Exército Brasileiro e ao Corpo de Bombeiro. Estamos aguardando a confirmação ou não. Vamos colocar a frota de veículos do município para desfilar. Vai ser um desfile muito bonito. Então, todos estão convidados para estas festividades. Esse mês e o outro vai ser muita festa. Dia 27 é emancipação política, o dia inteiro de festa, finalizando com o caminhão GBSOM. A festa do vaqueiro é dia 17 de setembro. Então, você que é vaqueiro, amazona, prepare o seu cavalo, seu animal e se organize. Dia 17 de setembro é a grande festa do vaqueiro correntino no local de sempre. Começando a partir das 8 horas da manhã. A nossa corrieta 2023 será nos dias 28, na quinta, 29, na sexta e 30, no sábado de setembro e 1 de outubro. Quinta, sexta, sábado e domingo. 28, 29 e 30 de setembro e 1 de outubro. É a nossa corrieta, onde todos estão convidados. A programação eu quero divulgar no dia da emancipação política. Eu vou divulgar a programação da corrida. Esse ano, eu quero realizar dois momentos antes da sexta. Na quarta-feira, por isso que eu não desmanchei ali o palhoção. Nós vamos fazer dois momentos. Na quarta-feira, um momento gospel, com a participação de todas as igrejas, lá no espaço do palhoção, com muitas cadeiras, para que as pessoas participem. Na quinta, eu quero fazer um momento cultural, um palco cultural, com apresentações de todos os grupos culturais e artistas locais, também lá no palhoção. Aí na sexta, no sábado e no domingo, é no palco principal. Então, da quarta até a segunda de manhã, Corrente estará em festa, onde todos serão os nossos convidados especiais. Breve, anunciaremos quem será o homenageado da Corrieta 2023. E as atrações. Eu quero aqui finalizar desejando um feliz Dia dos Pais a todos os pais de Correntes. Em nome de meu pai, que hoje está completando 87 anos de idade, eu parabenizo de forma antecipada a todos os pais de Correntes. Parabéns, que Deus possa continuar derramando bênçãos sobre a vida de cada um de vocês. Estou aqui como amigo, como irmão, como ex-vereador, como ex-prefeito, como atual secretário de governo, como amigo de todos os correntinos, que dedico 100% da minha vida, assim posso dizer, às causas do meu município e do meu povo. Eu costumo dizer àqueles que me cercam, que me rodeiam no dia a dia, que eu não vivo para mim, eu vivo para o povo. Eu não tenho um dia sequer dedicado à minha pessoa ou até mesmo à minha família, porque não tenho tempo. Eu saio de 6 da manhã, chego à noite todos os dias. Isso é segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo. No domingo, pela manhã vou à minha igreja, à noite sempre sou convidado para cultos evangélicos, vou. Então, a minha correria é grande. O domingo, que era para eu descansar um pouco, quando eu não vou para muitos lugares, eu vou para 5 ou 6 lugares. Então, é muito corrido a minha vida. Então, às vezes eu penso que vale a pena, às vezes eu penso que não vale a pena, porque a vida passa rápido e a gente não tem tempo para nada, uma correria enorme. Entro em casa só para dormir, de manhã cedo pulo da cama e caio em campo, e a minha vida é assim. Mas eu fui escolhido para isso,
Foi Deus que determinou esta missão, e esta missão será cumprida até o dia que Deus permitir. E quero aqui dizer que Deus é tão generoso comigo que eu não canso de agradecer. Desde o início da minha trajetória política, que eu já fui denunciado por opositores, por pessoas que torcem ao contrário, eu acho que centenas de vezes. E eu quero aqui dizer com muita alegria, até hoje, nunca fui condenado em nenhum processo oriundos destas denúncias. Todos, até aqui eu venci. Todos. Não se tem um processo que eu fui condenado com trânsito em julgado. Todos, quando o juiz, o desembargador, qualquer órgão de fiscalização e controle me escuta, pega o meu depoimento, com poucos dias, o processo é arquivado. Porque quem anda com Deus, quem anda com a verdade, não tropeça. Então, obrigado, Senhor Jesus. Obrigado a toda a equipe jurídica que me acompanha, que sempre prepara as minhas defesas. Até hoje, nunca perdi um processo. A cada semana, nós estamos conseguindo arquivar 2 ou 3 processos que alguém achava um absurdo. Arquivado, por falta de prova. Arquivado, porque foi juntado os documentos comprobatórios. E é dessa forma que eu vou continuar. Seguindo em frente. Enfrentando toda e qualquer denúncia. Mas no momento propício, anexando as minhas defesas, tudo aquilo que condiz com a realidade. Então, obrigado, meu Deus, por vencer tantos e tantos obstáculos. Obrigado, meu Deus, por sempre ser vitorioso em tudo aquilo que tentam me incriminar. Estou aqui muito grato, com a certeza de continuar desta forma, seguindo em frente, com fé em Deus, com decência, rebatendo tudo aquilo que for de forma agressiva para nos prejudicar, de forma correta e madura. Estou aqui de cabeça erguida, com um fardo grande sobre os meus ombros, mas é fardo do peso que eu possa suportá-lo. Foi assim que Deus me colocou aqui. Muito obrigado, senhor presidente, muito obrigado aos parlamentares, e me coloco aqui mais uma vez à disposição para responder tudo o que for necessário nesta casa aos parlamentares e à população. Contem sempre comigo, estou aqui como amigo e como irmão, representando o prefeito Hugo, o vice Demilton, para responder o que for necessário. Muito obrigado. Aí o esclarecimento do secretário de governo, todos os vereadores calados, só escutando. Aquele que quiser fazer algumas perguntas ao secretário, ainda está em tempo, apesar que o secretário falou muito, eu acho que falou tudo e muito mais. Eu quero só dizer uma coisa aqui, das palavras do secretário, que eu fiquei observando, sobre os pés de coco que foi plantado na entrada da cidade. É um absurdo. É um absurdo para um cidadão ou um maloqueiro, que eu acho que isso é um desocupado que não tem o que fazer, cortar ou arrancar os pés de coco. Eu estava calado aqui pensando, se eu fosse o prefeito de uma cidade, jamais eu fazia nada, só dava passagem de ida e não dava de volta. Fazia que nem Marco Dó. Marco Dó deu muita passagem aos maloqueiros, do desocupado que não tinha o que fazer, dava passagem de ida, mas não dava de volta. E lá eles ficavam muito tempo. Eu só fazia isso. Gastava uns 10 ou 12 mil reais, a prefeitura tem, não pode dizer que não tem, que tem, e eu dava o dinheiro da passagem, eu cabia embora e não voltava. Comigo só era assim. Entendeu? Porque entrega a justiça é lenta, a justiça é muito devagar, demora muito, quando vem resolver, passa do tempo. Aqui eu tenho 2 advogados observando aqui as coisas, ouvindo. Comigo era assim. E não tinha outra, não.
Infelizmente, ainda vou pensar muito em ser candidato a prefeito. Então, eu realmente, daqui um pouquinho, Júnior Melancia, você vai ter 2 minutinhos para falar sobre o esporte, que a gente vem numa parceria forte, querendo incentivar o esporte. O prefeito vai fazer um campeonato, mas no momento eu passo a palavra para o vereador Crove, e depois a vereadora Alcione também tem o direito de fazer algum esclarecimento. Aliás, cresce, desculpa aí, viu? Desculpa aí. Passa o microfone aqui para a Crove. Lessa, desculpa aí, viu? Eu estou trocando os nomes. Excelentíssimo presidente. Bem, eu queria falar aqui, que não deu tempo de falar naquela ocasião, da moção de pesar que eu fiz para uma agricultora muito nobre, Dona Maria Paulino. Morou no São João há muito tempo, depois na Estivas, mãe de 18 filhos, agricultora ferrenha, daquelas que trabalhava para sustentar sua família. Citar o nome de Cícera, aquela que vendia doce. Marlene, que mora na Mata Verde. E Carmeluz, que mora ali no São João ainda. Alguns de vocês conhecem alguns filhos delas. Dona Maria morou muito tempo no São João e se deslocou para a região da Estivas, onde criou 18 filhos. Eu queria emendar a sua família, meus pêsames, e estou fazendo essa moção de pesar para aquela agricultora. Outra questão, eu vi o secretário falando quanto à poda. A poda sempre é necessária, mas ela tem que ser feita mais corriqueiramente. Não pode passar o tempo que passou para ela ficar naquela situação. Era para ter sido feito muito antes. Ela é necessária em todas as situações, as podas. E eu estranhei, porque tem um profissional na prefeitura que sempre faz as podas e sabe fazer as podas. Colocaram as pessoas que não sabem fazer, que na realidade elas ficaram mal feitas, pelaram ao extremo. Eu digo porque eu tenho um pouco de conhecimento nessa área também. E o funcionário da prefeitura que faz poda, ele é muito competente, é o CUIT. Muito competente, tinha ficado de uma forma mais acessiva, mas que tinha que ser feito, tinha. Não só ela, todas as outras têm que ser feitas. Algumas anualmente, como aquelas figueiras, ela tem que ser feita quase anualmente, e outras. Com relação ao Beira Rio, eu vou fazer uma indicação, pedindo para que se faça uma reforma grande ali, para os jogadores desportistas possam aproveitar de lazer e que não se consinta mais colocar várias situações, como já veio, como estavam fazendo uma construção quase dentro do campo e agora o circo. Então vamos ver se uma reforma fique mais adequada. Que eu passo toda semana, não deixaram de jogar, não. Toda semana eu passo ali, todo domingo tem futebol, chovendo, fazendo sol. Aí eu pergunto, como é que o circo vai ficar no alagado? Ninguém vai lá. Se estiver alagado, ninguém vai passar por lá. E outra questão é quanto o secretário falou, não teve processo nenhum, muito bom, mas eu acredito que o tribunal rejeitou das suas administrações 4 contas, estão rejeitadas pelo tribunal. Isso, para mim, é um processo. 2 foram rejeitadas pela Câmara, vai vir as outras para a Câmara. Não sei se vai ser aprovada ou rejeitada. Então, quando o tribunal rejeita uma conta, é um tipo de processo, acredito eu. Então, vamos ver se agora, no governo do Hugo, as contas sejam aprovadas quando elas vierem para aqui. Do demais, eu queria agradecer a todos e uma boa noite.
passar a palavra aí para a Lência. É bem rapidinho, né? Até por conta do horário, né? Edmilson, eu quero agradecer a forma como você falou com relação ao respeito que tem por mim. Muito obrigada. Com relação às podas, realmente era necessário que se fizesse. Não vi que você estava na praça, né? Procurei Diego, ele não estava. Falei com o Henrique. Eu disse, Henrique, foi vocês que fizeram isso? Ele disse, não, Lécia. Foi Cuite? Ele disse, não. A gente nem sabe porque, assim, foi um pessoal da prefeitura, ele falou. Na hora, eu liguei para Itaná. Eu disse, Itaná, por que estão podando dessa forma? Né? Porque eu achei que ficou muito exagerado. Mas talvez é como o Clóvis já teve essa visão. Passou muito tempo sem podar. Aí Itaná disse, não, foi para resolver o problema da iluminação. Eu disse, ah, então tudo bem, né? Aí liguei para seu Américo, que ele disse, olha, Lécia, a minha parte foi a iluminação. Agora, o restante foi com seu Américo, que é a Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente. Eu disse, tá certo, liguei, não consegui falar de imediato. Mas depois ele retornou para mim à tarde. Aí ele disse, olha, amiga, foi porque... Foi para resolver o problema da iluminação, né, e também que já estava oferecendo riscos. Aí eu fiquei preocupada, eu disse, então, pelo amor de Deus, o senhor viu? Ele fez, não, eu não vi. Eu disse, então, ligue para alguém, faça alguma coisa, mas, infelizmente, eu já fiz a minha postagem. Até falei para ele na hora e pedi desculpas, porque eu já tinha acabado de postar, porque eu não tinha conseguido falar com ele. Porque a preocupação foi a seguinte, Edmilson, se estava já ocasionando os choques, né, como você falou nas redes sociais, que eu também vi, no meu ponto de vista, o correto teria sido chamar a CELP para que elas viessem, porque eles vêm com os EPIs completos, eles fazem isso lá no nosso sítio sempre que precisa. A gente tem um problema sério lá com os pés de jaca. E aí tem um deles que o fio de alta tensão passa no meio. Eles vêm, a gente só faz ligar. Na época eu fui para o ponto CELP, Bel de Diego ligou, eles vieram. Eles podam onde está correndo o risco, né? Até porque lá em casa quase teve até queimou lá um negócio do transformador justamente por conta disso. E realmente oferece muito perigo. Viu? É só para esclarecer também, não foi por maldade, não, foi porque realmente eu fiquei, porque a gente que, acho que é mania de professor, né, de querer proteger, assim como a sua preocupação lá com as palmeiras, a gente não admite isso. Né? E quanto vereadora, eu estou aqui, eu fui colocada aqui com a permissão de Deus, pela vontade do povo, né? Então a gente tem que participar também desse tipo da administração do município, né? Outra situação que eu gostaria de pedir a você, já que você também está aqui na noite de hoje, é com relação à iluminação da Avenida Raimundo Calado, né? Eu acredito que vocês já estejam vendo isso também. Está muito escuro. Esses dias à noite nós tivemos uma reunião na igreja, eu, Evanderson, Jane, e aí eu fui deixar a Jane em casa. E realmente estava muito escuro. Então, eu faço aqui o meu pedido também já a você. Né? Eu ia ligar para Itanar também, mas já estou pedindo a você para ver essa questão da iluminação de lá, porque realmente estava... Né? A gente fica meio que preocupado. Tá? Mas, meu muito obrigada, Ney, meu boa noite. Um direito seu. Se o prefeito quiser fazer algum esclarecimento rápido também, né, pela hora... Resumindo, por favor. Mais uma vez, quero registrar a presença aqui da Guarda Municipal. Sejam todos bem-vindos. Meu amigo Del, Carlinho de Marinete, Sardinha. E quero agradecer, que não poderia deixar de agradecer, ao secretário de governo, que sempre luta pelo bem do povo, e ao prefeito Hugo, por ter conquistado minhas três indicações para o loteamento. Né, que já falei anteriormente, que foi o PSF,
Então, tenho que mais uma vez agradecer o assessor jurídico que começou esta semana atendendo a população, evitando deslocamento do pessoal até o CRAS, e mais um pedido meu que foi atendido, secretário Bonfino, que é a escola, para que o pessoal não precise sair de lá para o CRAS até aqui. Então, hoje eu fiquei muito feliz. Eu acho que foi a reunião que eu mais fiquei feliz por atender esses meus pedidos. E vou cobrar agora, já que já vai sair a escola, que faça a praça por trás da igreja em Pau Amarelo, que é mais um pedido meu, né? E quero aqui parabenizar pelo trabalho que os meninos Júnior Melancia, né, que também eu dou total apoio, Gilto e Matheus estão realizando, né? Conte sempre com o meu apoio, meu patrocínio. E, Lécia, entendo sua preocupação, mas entendo que você viu que estava, né, já tinha postado, mas tem a opção no Facebook, na internet, de excluir, de ocultar as postagens. Então, na próxima vez, Lécia, se você tem consciência e viu que foi errado, faça isso, né? É melhor. Muito obrigado. Sobre o comentário do vereador Clóvis sobre a poda das árvores da praça, realmente, Clóvis, quem poda e poda muito bem feito é a CUIT, servidor concursado do município. Só que as árvores baixas, as árvores altas, que dependem de motosserra, não é com CUIT. Tem que ser com outro profissional. CUIT só trabalha com aquele motorzinho de deixar bem redondinhos as árvores, bem ornamentadas. E ele faz isso mais de uma vez no ano. E faz muito bem feito. Inclusive, quero parabenizar a CUIT pelo seu excelente trabalho na podagem das árvores do nosso município. Todos os anos, todas as épocas festivas, a gente solicita e ele poda muito bem. Tanto aqui, na sede, quanto nos distritos. Só que dessa vez, as árvores que estavam mais prejudicando a iluminação eram as mais altas. Aí a gente teve que pegar outro servidor do município com motosserra para fazer a podagem das árvores altas. Então, está aí a justificativa. O CUIT faz as partes baixas e esse profissional que teve que utilizar de motosserra faz a parte mais alta, que é a parte mais complexa. Sobre a questão, mas ainda bem que Clóvis reconheceu que é necessário, e era necessário mesmo, e a gente vai ampliar esse sistema. Está aí a justificativa do que CUIT podia fazer e do que não podia fazer, e teve que conseguir outro profissional. Sobre a questão do Beira-Rio, existe sim pessoas jogando bola lá diariamente, mas é na quadra e nas laterais do campo, onde modificaram inclusive as barras, para um recantinho que fica mais enxuto. Naquele pátio que foi montado o circo, está realmente alagado. Inclusive, quando voltarem a jogar, vai ter que fazer um melhoramento no corte de grama e etc. Por isso que a gente mandou colocar o circo lá. Mas se o campo estivesse perfeitamente funcionando, nós não teríamos autorizado o circo. Teria autorizado de outro local, tendo em vista que também é alegria e diversão para o nosso povo. Quanto uma reforma proposta por Vossa Senhoria para uma reforma geral no estádio Beira-Rio, é importante. Eu só quero frisar aqui de como eu encontrei na época o estádio do Beira-Rio. Vocês lembram que nem cerca de arame farpado tinha na frente. Não tinha portão, não existia aquela quadra. A gente construiu aquele muro muito bem feito, colocamos um portão muito bem feito, reformamos a quadra, melhoramos muito ali. Fizemos uns assentos. Quando eu entrei, a coisa era feia ali. Eram os animais soltos dentro do campo, uma bagaceira enorme. Melhoramos muito o estádio do Beira-Rio, tendo em vista que nominamos ele, através de um projeto de lei aprovado por esta casa, como Estádio Municipal Governador Eduardo Campos. Uma honrada homenagem ao meu grande amigo e ex-governador Eduardo Campos. Então, melhoramos muito. Se vem um pedido do nobre vereador para melhorarmos ainda mais, vamos sim melhorar.
porque o nosso povo, os nossos atletas, o nosso esporte merece muita coisa boa. Sobre a questão das prestações de contas, Clóvis e nobres parlamentares, realmente teve algumas prestações de contas rejeitadas pelo tribunal. Porém, nenhuma com desvio de recurso, nem sequer multa. Não tem uma prestação de conta do meu governo de ano a ano que se tenha devolução de recurso, desvio de recurso, nem multa tem. Apenas pequenos erros contábeis, que é justificável, não gera nenhum processo que me cause dano maior. E com a nova lei vigente, todas as prestações de contas rejeitadas, seja pelo Tribunal de Contas ou pelas câmaras municipais, não se tendo devolução, não se aplica a lei de inelegibilidade. Só se tiver, você só fica inelegível se tiver devolução. Se tiver multa, não fica ainda inelegível. Acabou aquela história. Isaías teve duas prestações de contas rejeitadas. Só teve dois votos a favor, o resto tudo contra. Isaías hoje é deputado. Acabou aquela história de, por causa de um pequeno erro de uma prestação de conta, você ficar inelegível. Não tendo devolução, você fica, tanto faz como tanto fez, tanto faz aprovar como não. Agora, se tiver devolução, aí sim, você fica inelegível. As minhas nenhuma tem devolução, nem sequer multa. Graças a Deus. E todas que virão por aí, não tem devolução nem tem multa. Todas. A vereadora Lécia fez sua explanação muito bem, parabéns, de forma muito educada e sincera, reconhecendo que, na verdade, houve um equívoco, que a poda era necessário, porém achou que foi de forma exagerada, e cada um tem seu ponto de vista, e eu entendo. Quanto à questão da CELP, Lécia, quando é num sítio, a CELP vem. Quando é na cidade, ela joga a responsabilidade para o município. O povo de Poço Comprido pediu para a CELP vir agilizar a poda das árvores lá, que está causando choque. Quando o pessoal encosta nas árvores, dona Creuza, inclusive, os comerciantes falaram comigo, para resolver urgentemente. Saindo daqui, nós vamos para lá. Aí eles solicitaram da CELP, a CELP disse, não, aí é com o município. Aí a gente vai ter que levar o menino lá com o motosserra, com muito cuidado, muito cuidado, com luva, com proteção, para fazer a poda de todo aquele trecho ali do miolo de Poço Comprido, do centro. E a gente logo está por lá. Quero tranquilizar os moradores de Poço Comprido que o pedido deles serão atendidos. Logo a gente está por lá. Tudo, vamos podar todas as praças, subindo aqui por trás do Banco do Brasil, subindo no posto de gasolina. Só vamos sair daqui para Poço Comprido, Olho d'Água para Amarelo, quando a gente terminar aqui. Então, eles jogam para o município e o município tem que resolver. Quando é num sítio, eles podem até vir. Agora, na cidade, eles jogam para o município. Como recentemente o juiz pediu para a gente derrubar esse pé de árvore da porta do fórum. Eu disse, se o senhor me dá uma autorização por escrito, ele disse, não posso. Não posso mexer. O senhor vai mandar, eu vou derrubar essa árvore, depois a bronca vem para mim. Se o senhor autorizar por escrito, eu derrubo hoje. Não posso. Nem o juiz de direito, dependendo da situação, pode andar a derrubar uma árvore. Que vem bronca lá do Ministério do Meio Ambiente, do IBAMA, vem bronca pesada. Eu digo, doutor, a gente pode mandar podar. Podar é legal. O município pode assumir essa responsabilidade. Mas cortar não pode. E ele entendeu. Porque a bronca viria para mim, ele tinha mandado eu cortar verbalmente, e aí? Eu não aceitei e fiquei de acordo com a lei.
sobre a questão da iluminação da Avenida Raimundo Calado, Lécia, Lady Jane também me procurou na igreja após a missa domingo. Eu disse a ela que iria resolver e com o seu pedido eu vou acelerar ainda mais esse processo. Já vou disponibilizar uma equipe para lá para ver, averiguar e resolver. Mas, de forma preliminar, foi uma pane que deu na chave que liga todas. Que as dos postes estão funcionando. As que estão com problema é aquelas do meio da rua. Aquelas que é da prefeitura. Mas a gente vai acelerar e vamos agilizar. Podemos tranquilizar os moradores da avenida que logo, logo a nossa equipe está por lá. E eu quero dizer que o presidente da Festa da Bahia do próximo ano é o vereador Nego Luciano. Inclusive está empenhado junto com a comissão, eu, Lambu, com Madre Valéria e um monte de gente boa lá do bairro que estão empenhados na comissão da, já da, da reconstrução da capela e, obviamente, da festa que virá no próximo ano. Estou tão feliz que eu quero fazer a leitura da palavra lá com o padre na missa de inauguração e quero fazer questão de nomear, nome por nome das pessoas que vão ajudar. Desde aqueles que vão doar um garrote ou aqueles que vão doar uma cadeira. Vamos falar nome por nome, fixar no mural. Eu disse ao padre que eu vou comprar o som também, o altarzinho, deixar tudo bonitinho com as cadeiras, entregar o microfone na mão dele, para ele conduzir a missa de inauguração. Vou ficar muito feliz. Para mim vai ser uma noite que eu vou dormir tranquilo. Eu queria responder de forma bem resumida aqui, uns comentários postados aqui por José Maria Alves, internauta, que ele fala o seguinte nas suas postagens aqui na página da Câmara. Os maquinários do município na gestão GB estão sempre funcionando, principalmente nos sítios Saquinho de Garanhuns. Olha, amigo José Maria, a gente serve ao povo de Correntes. E serve com qualidade e eficiência. Se você está preocupado em saber aonde o maquinário está ou não está, fique à vontade. Se vê alguma irregularidade, formalize uma denúncia que o município irá se defender e irá justificar onde e a legalidade do maquinário onde está funcionando. Fique à vontade. Aí ele fala também, se não tem iluminação na praça, como é que as árvores irão impedir a iluminação? Então você tem que renovar o seu exame de vista. Tem que renovar o seu exame de vista. Porque as lâmpadas da Praça da Conceição estão acesas. O que estava interrompendo a claridade eram as árvores. E a gente podou as árvores para melhorar o sistema de iluminação, que melhorou, desafogar a grama que estava atrofiando e evitar pane elétrica e choque às pessoas. Choque elétrico das pessoas. Então, antes de publicar alguma coisa, pense. Primeiro, vai fazer um exame de vista que o seu está vencido. Porque a praça está muito clara. E segundo, se quiser mais algum esclarecimento, me procure. E fique à vontade. Estou aqui para esclarecer de forma decente e madura. A gente fala ainda. Um loteamento com mais de 500 famílias que moram lá, recebeu uma escola de 4 salas, foi o que conseguimos. E conseguimos e estamos felizes. Vamos implantar. E assim que conseguimos mais recursos, vamos ampliar. Se faz, é criticado. Se não faz, é criticado. Então, para vocês que torcem ao contrário, do quanto pior, melhor, vocês vão continuar por muitos e muitos anos assistindo de pé Edmilson da Bahia, com a permissão de Deus no comando desse município. Muito obrigado.
Amigo Júnior, você vai ter dois minutinhos para falar sobre o esporte que você fez. Senta aí perto de Crove e peça logo um patrocínio na Crove, que é vereador para ajudar o esporte. Ele vai falar sobre um campeonato que ele fez, só justificar. Pode ser. Eu, enquanto o meu amigo Júnior chega aqui, eu quero cumprimentar os guardas municipais que estão presentes, meu amigo Gilvan, e falar que eu fiquei muito feliz e satisfeito por essa sessão de hoje e justamente pelo esclarecimento do secretário de governo, maduro, com muita sabedoria, e vendo o parlamentar Crovico com muita experiência pelo os mandatos que já tem nesta casa, e a vereadora Lécia Chaves, respondendo com muita sabedoria e sem bater de frente, que nem antigamente estiveram aqui nesta casa. Essa casa é de debate, mas um debate sadio, maduro, com muita responsabilidade, muito compromisso, e um respeitando o outro, e esclarecendo para a população, e não batendo de frente com ninguém. Esclarecendo aquilo que mais a gente devemos de fazer, que é o trabalho do vereador. Tivemos recesso, sim, mas um recesso de obrigação. Mas todos os vereadores ficou trabalhando e ficou nos seus compromissos. Ninguém ficava em casa, porque eu conheço o trabalho de todos. Sempre quem trabalha está aqui. E é do conhecimento da população. Mas por onde eu passava, eu encontro os meus colegas vereadores, cada um fazendo sua parte. Então, Júnior, você passa esse microfone aqui para Júnior, para ele esclarecer aqui um pouquinho do futebol. Boa noite a todos. Agradeço ao presidente Nendes Aura, e em seu nome quero cumprimentar a todos que compõem a mesa. E em nome de Antônio do Foto e Alisson CD, cumprimentar os presentes e também aos internautas. Vou ser breve, pelo curto espaço de tempo, mas agradeço essa oportunidade. Dizer que a TVC Esportes é a primeira web TV de correntes voltada totalmente para o esporte. Nós temos Elias ali, que também faz parte, Gilton e Matheus Leal. Nós fundamos esse projeto depois de uma conversa, vendo que faltava isso em Correntes. Nós já tínhamos visto isso em outros municípios, mas de grandes portes. Em municípios de pequeno porte como o nosso, nós ainda não tínhamos. E fomos parabenizados, aonde chegamos, por representar Correntes com esse projeto que é a TVC Esportes. A TVC Esportes foi criada, voltada para que possamos andar alinhados com o governo municipal, com esta casa e também com a população. Já organizamos um campeonato onde tivemos a participação de times aqui de Palmeirina, de Mundaú, vieram atletas para alguns times aqui de Garanhuns, de Lagoa do Ouro e de outras cidades. Então, estamos rompendo barreiras e apoiando o esporte. Aqui temos ali o professor Jadson, que conduz brilhantemente o projeto São José, assim também como o Matheus tem o projeto 9 de Maio, e eu vim aqui justamente pedir para que esta casa e o governo municipal olhem com carinho, já olham, mas assim, que olhem mais, porque nós temos aqui dois atletas, para quem não sabe ainda, que estão jogando em times profissionais. Temos Juan, que está jogando no Central, e temos a atleta Carol, da Mata Verde, que foi jogar no Alegui, da Turquia. Então, veja o que se pode sair de Correntes. Apoie o esportes. A TVC já organizou um campeonato, agora vem o campeonato correntino. Fizemos a primeira transmissão ao vivo de um campeonato correntino aqui, que foi o da TVC. Agora vamos transmitir também o municipal. Fizemos matérias e entrevistas no campo da Cimenteira, no campeonato que Zé Maria organizou, lá no campo da Laje. Fizemos a transmissão ao vivo
também do campo da sementeira. Então, a gente está aqui para apoiar o esporte e pede também o apoio de vocês para que possa ser feito um trabalho bonito com as crianças, para que lá na frente a gente não tenha delinquentes que acabem com a cidade, como esses que estão fazendo aí, que a gente tenha cidadãos de bem. Então, eu peço que todos andem alinhados para que a gente possa fazer com que as crianças de hoje sejam bons cidadãos amanhã. Um bom exemplo disso é o Sub-15 e o Sub-17 daqui da cidade de Correntes, que vai jogar a Copa do Agreste, e os meninos, vendo a dificuldade que tinha em só jogar a responsabilidade para uma pessoa ou para outra, foram em busca dos recursos e eles próprios conseguiram esses recursos, inscreveram as equipes. Então, a seleção Sub-15 e Sub-17 vai participar da Copa do Agreste. De antemão, já queria aqui solicitar no secretário de governo também que apoiasse esses jovens, disponibilizando transporte, né? Porque eles vão jogar na cidade de Garanhuns contra outras cidades, né? Então, sempre estão representando Correntes. Então, é isso que a gente pensa e está fazendo, e a gente agradece a todos aqueles que vêm apoiando a gente, como o vereador Nen, o vereador Anderson, o secretário de governo, o prefeito também, o da Bahia, tem nos dado um respaldo, mas a gente pede que olhe com mais carinho para esse nosso projeto, porque a gente ainda vai levar o nome de Correntes muito longe, para que a gente não veja tanto desmantelo com as pessoas fazendo, destruindo a nossa cidade, e sim vendo o que tem de bom, né, o nosso esporte. Foi falado aqui do município, do evento que vai ter do município a Corrieta. A gente também vai transmitir um evento chamado No Grau. A gente vai transmitir, e o que for possível de evento que seja esportivo, pode entrar em contato com Elias, com Gilton, comigo, ou então com o Matheus Leal, que a gente vai ver a melhor forma de estar transmitindo ou fazendo matérias para enaltecer o que for de melhor no esporte correntino, para que todos possam ver. Muito obrigado, Nem, muito obrigado a todos na mesa, e desde já agradeço, e a TVC está à disposição de toda a população. Obrigado. Júnior, parabéns pelo seu trabalho. Parabéns. Zé Maria fez um campeonato muito importante também, viu? Veja a animação dos vereadores com a sua fala. Então, até eu peço desculpa aos vereadores, porque aqui é os parlamentares para falar, mas a gente achei melhor trazer hoje você para esclarecer o futebol de Correntes, que realmente o prefeito vai fazer um campeonato, tem uma seleção de Marquinho e outra seleção de Edes, que o prefeito também está bancando, dando transporte, contribuindo com alguma coisa a mais, entendeu? E eu peço ao prefeito que vamos realmente ajudar o esporte, que justamente eu tenho ajudado, fazido o que posso também, e vamos dar uma força ao esporte. O esporte é um lazer, o esporte é muito importante na nossa cidade. Então, eu peço a alguns vereadores aqui que olhem também para esse campeonato que realmente estão disputando, viu? E da minha parte, pode contar comigo. Pode contar comigo. Muito obrigado mesmo, e a hora que precisar, vem aqui, porque a gente estamos para dar um apoio. Os vereadores todos já falaram, o horário já está atrasado, o secretário explicou tudo. Hoje não tem votação, né, de nada, foi só apresentar, e agradecer a Deus por essa sessão de hoje, e declaro encerrado a sessão de hoje, rezando um Pai Nosso. Pai Nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a nossa vontade, assim na terra como no céu, que é por nosso de cada dia ainda hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoemos a quem nos tem ofendido, não nos deixei cair em tentação, me invadam do mar, amém. No próximo domingo é o dia dos pais, eu desejo para todos os pais muita felicidade, muita sorte, que Deus abençoe e uma boa noite, fica com Deus.